Boa noite a todos. Boa noite a todos. Hoje continuaremos com o Senacitec com o painel de cunicultura PET e vamos iniciar a primeira palestra com o título de Cuidados na Alimentação Domiciliar de Coelhos PET, que foi preparado para todos nós pela professora doutora Ana Carolina Klinger. A doutora Ana, ela é graduada em zootecnia pela Universidade Federal de Santa Maria, onde também concluiu o mestrado e o doutorado. Atualmente também, ela é secretária da Associação Científica Brasileira de Cunicultura. Então, antes de iniciar, só me apresentar, então eu sou a Kessy Gomes da Silva, eu sou também membro da diretoria da CBC e vou estar acompanhando vocês hoje aqui. Ah, então, agora nós vamos iniciar com a primeira palestra do professora doutora Ana. Olá, boa noite a todos, boa noite a todas. Aqui quem está falando é a professora Ana Carolina, da Universidade Federal de Santa Maria, campus Frederico Westphalen. Gostaria de deixar inicialmente registrado a minha alegria e gratidão por poder estar participando do Seminário Nacional de Ciência e Tecnologia em Cunicultura, falando sobre o tema Cuidados na Alimentação Domiciliar de Coelhos PET. Gostaria também de deixar registrado o meu agradecimento a você que está nos assistindo na noite de hoje. Inicialmente, quando eu comecei a fazer a abordagem para o dia de hoje, eu pensei em iniciar falando um pouco sobre taxonomia dos coelhos. A taxonomia é a ciência que estuda a classificação e a categorização dos seres vivos. E dessa forma, quando nós recorremos a essa ciência, nós podemos ter algumas noções básicas do que esses seres vivos se alimentam e do que eles não se alimentam. Pelo menos os ancestrais comuns que deram origem à ordem, à classe, à família, ao gênero, etc. Os coelhos domésticos, eles pertencem à classe dos mamíferos. Isso quer dizer que eles consomem produtos de origem animal até o momento da sua desmama. Ou seja, o leite da mãe é um produto de origem animal importantíssimo para a nutrição dos coelhos de companhia, porém, ele vai ser fornecido apenas pela mãe até os 45 dias de vida, que é quando esse animal vai ser desmamado, vai ser encaminhado à casa do tutor. E esse seria o primeiro cuidado na alimentação de coelhos que estão em residências. Leite, produtos lácteos e derivados são totalmente vetados para os coelhos de companhia. Dessa forma, é desaconselhado que os tutores ou as tutoras forneçam leites, laticínios de forma geral para os coelhos. Mesmo se tratando de um mamífero, é um mamífero que vai consumir esse produto exclusivamente da sua mãe até a ocasião do desmame, que se procede quando o animal tem 45 dias de vida. A segunda informação que a taxonomia nos traz é que os coelhos pertencem à ordem dos lagomorfos. Algumas pessoas acreditam que os coelhos são roedores. Isso é um equívoco. Os coelhos não são mais classificados como roedores. Uma vez, algumas centenas de anos atrás, já foram. Mas hoje já se sabe que há diferença entre a ordem dos roedores e a ordem dos lagomorfos. Nesse sentido, nós poderíamos destacar algumas diferenças entre os hábitos alimentares dos roedores e dos lagomorfos. Uma delas é que os indivíduos que pertencem à ordem dos roedores, eles são herbívoros estritos, também onívoros, também podem tender à carnivoria, vai depender do indivíduo, porque é uma ordem com um grande número de indivíduos. Já na ordem dos lagomorfos, como hábito alimentar, nós teremos o hábito alimentar herbívoro estrito. Ou seja, os animais que pertencem à ordem dos lagomorfos
são classificados como herbívoros estritos. Eles não consomem, na idade adulta, qualquer alimento de origem animal. Portanto, também é vetado que os tutores e tutoras ofereçam a esses coelhos pet alimentos como carne, ovos, embutidos, produtos de origem animal de forma geral. Nós não vamos utilizar isso na alimentação, na nutrição de coelhos, de forma alguma. Os coelhos, além disso, pertencem à família das lebres, a família Leporidae. E nessa família, nós temos animais que na literatura são descritos como graminívoros. Então, vejam bem, nós estamos falando de herbívoros estritos, mais especificamente de animais graminívoros. Isso significa que o ancestral do coelho doméstico, animal esse que vivia na natureza, que estava em vida livre, se alimentava basicamente de gramíneas, de forrageiras, mais especificamente da família das gramíneas. Os coelhos domésticos ainda pertencem ao gênero Oryctolagus, sendo a única espécie do gênero Oryctolagus a espécie Oryctolagus cuniculus. Mais especificamente ainda, nós dizemos que os coelhos pet, os coelhos de companhia, são da espécie Oryctolagus cuniculus cuniculus. E é dessa espécie que surgem todas as raças de coelhos que nós conhecemos hoje. E por isso é importante que nós saibamos que os coelhos são animais domésticos. Então, esses animais que nós temos na nossa casa, como animais de companhia, eles são animais domésticos. Embora nós vamos recorrer à biologia, à taxonomia, para entender sobre os ancestrais desses indivíduos, nós não devemos pensar nesses animais num estado de vida livre. Nós não podemos pensar num lion head, num mini angorá, num ted, no Netherland, na natureza, porque eles são indivíduos que não ocorrem na natureza. Eles são indivíduos que já foram domesticados, que já sofreram processo de domesticação e que têm uma função econômica bem definida. No caso, essas raças que eu citei são animais de companhia. São animais que foram geneticamente selecionados, ou seja, foram feitos sucessivos acasalamentos e sucessivas seleções para serem destinados para a companhia, para serem destinados com a finalidade da companhia. São, portanto, animais domésticos e não convém, de forma alguma, que nós imaginemos eles na natureza, na vida livre. Então, vamos reproduzir aquela alimentação que os coelhos silvestres teriam. Isso não faz sentido, porque se nós formos pensar um pouquinho adiante, ali na página 2, esses animais de vida livre, esses coelhos de vida livre, eles não durariam 6, 8 anos. Eles provavelmente, em dias ou até mesmo semanas, seriam predados por outros animais, uma vez que a função biológica do coelho na vida livre é prover com proteínas os níveis tróficos superiores a eles. Então, essa é uma outra colocação que eu sempre deixo muito claro quando nós estamos falando de nutrição de animais de companhia. Que muitas pessoas têm aquela fantasia, romantizam até mesmo, o coelho na vida livre. E isso não vai ocorrer, porque essas raças de companhia, elas ocorrem apenas no cativeiro. São animais que já foram domesticados e vão ocorrer no cativeiro. Portanto, nós precisamos de uma nutrição própria para esses indivíduos, própria para a finalidade que eles têm, sempre prezando por duas coisas: saudabilidade e longevidade. Então, a nutrição dos animais de companhia vai ter como pilares saudabilidade e longevidade. É o que eu quero quando eu penso como nutricionista em formular uma dieta para os animais pet, para os animais de raças pet de forma geral. E só fazendo aqui, abrindo um parênteses, né, antes de eu começar o próximo slide, todos os animais, todos os coelhos, todas as raças de coelhos podem ser utilizadas como raças de companhia. Não tem nenhum impedimento. Se você quiser ter um coelho gigante de Flandres, né, ou gigante de Buscar, ele pode ser um animal de companhia. Mas aqui, na minha abordagem, eu estou falando de raças pequenas, também conhecidos como mini coelhos, algumas raças até mesmo anãs. Então, são raças que têm como única finalidade, como único propósito, servir de companhia para os seres humanos. Não tem outros propósitos
adjacentes, como aconteceria com a raça Nova Zelândia branco, ou também com a raça, com as raças gigantes que eu citei anteriormente, que são animais que têm como propósito original produção de carne, mas que podem sim ser utilizados para a companhia. Todos eles que eu citei são Oryctolagus cuniculus cuniculus, pertencem à mesma espécie e foram domesticados. Bom, então quando nós falamos em nutrição de coelhos pet, nós temos que saber algumas colocações sobre anatomia e fisiologia desses animais para que nós possamos proceder o correto manejo alimentar deles. E aqui eu gostaria de chamar a atenção para essa imagem, onde nós podemos ver dois incisivos que ficam atrás dos incisivos principais na arcada dentária superior, e nós podemos também ver dois incisivos na arcada dentária inferior. Essa característica anatômica, ela é peculiar dos coelhos, apenas os coelhos, dentre os mamíferos ou tecnicamente exploráveis, têm essa característica de possuir um par de incisivos na arcada dentária inferior e dois pares na superior, sendo que esses dentes que são visualizados aqui atrás se chamam de incisivos auxiliares, ou mesmo dentes de pino, e todos esses incisivos que nós estamos visualizando, eles crescem em ritmo constante durante toda a vida do animal. Nós dizemos que os dentes dos coelhos, eles são do tipo elodonte. Isso significa que crescem durante toda a vida, tanto os incisivos como também os molares e os pré-molares. Qual é a diferença? A diferença é que os incisivos, eles crescem continuamente. O ritmo de crescimento deles é constante durante toda a vida. Então, nessa imagem aqui, nós podemos ver que os incisivos cresceram desuniformemente e foi necessário fazer um corte desses dentes com o auxílio de um médico veterinário, animal anestesiado, após uma anamnese, tudo conforme o protocolo. Mas o fato é que os molares e premolares, eles também crescem durante toda a vida. Todavia, não é de forma contínua. O ritmo desse crescimento não é contínuo, como acontece nos incisivos. O crescimento dos molares e dos premolares varia dentro de um limite fisiológico. E é muito importante que a dieta que nós vamos fornecer para esses animais contribua com o desgaste uniforme dos dentes dos coelhos. E, como característica da espécie, nós também poderíamos citar o fato dos coelhos realizarem movimentos de laterolateralidade, ou seja, movimentos laterolaterais para fazer a mastigação desse substrato recém-apreendido e trazido para dentro da boca. Os coelhos têm inabilidade de fazer movimentos rostro-caudais ou caudo-rostrais, movimentos esses de frente e trás, que não contribuem para o desgaste dos dentes. Quando nós temos animais prognatas, ou seja, que têm má oclusão dos dentes, se evidencia o crescimento anormal de todas essas estruturas. E se evidencia quando o animal ainda está numa idade jovem, entre 4 e 5 meses, você já consegue observar que esses incisivos estão se enrolando para dentro da boca. Geralmente, quando o animal é prognata, os incisivos inferiores crescem para fora da boca e os superiores se enrolam, adentrando a cavidade oral. Mas quando a ração é de má qualidade, isso não se percebe quando o animal tem 3, 4 meses de vida. Isso vai se observar lá quando o animal tem mais de um ano, às vezes mais de 2 anos. E aí nós observamos queixas recorrentes nas clínicas veterinárias dos tutores dizendo o seguinte: ah, o meu animal está muito magro, meu animal parou de comer, não se alimenta mais, está com dificuldade de ingerir feno também. O que pode ser? Quando o veterinário vai examinar, o animal já está com pontas nesses dentes premolares, nos dentes molares, não fez o desgaste uniforme dos dentes, porque a ração não predispôs a fazer movimentos de laterolateralidade. Foi uma ração comercial de má qualidade que foi oferecida para esse animal. Então não tem nada, nesse sentido, nada correlacionado a questões genéticas, e sim relacionadas a mau manejo alimentar. E agora, muita atenção. Tem algumas estimativas que de cada 10 animais, de cada 10 coelhos que chegam na clínica veterinária, 6 têm problemas relacionados à cavidade oral. Por isso que estudar cavidade oral, estudar a estrutura dentária dos coelhos, é de fundamental importância para quem quer trabalhar com cunicultura pet, seja com a parte clínica,
aí os médicos e médicas veterinárias, ou seja com a parte nutricional, que é o meu caso, não é? Sou nutricionista. Então, pensar em uma ração com boa peletibilidade, o que, que é isso? É a capacidade que o pellet tem de se manter íntegro. É a dureza desse pellet. Pensar numa ração com boa peletibilidade é fundamental para uma boa nutrição dessa espécie, porque a ração tem que estar de acordo com a anatomia, com a fisiologia da espécie que estamos trabalhando. Algumas dietas que nós encontramos hoje no mercado, vocês podem ler lá nos ingredientes, não irei citar marcas, está como segundo ou terceiro ingrediente farinha de trigo. Ingrediente esse utilizado para a confecção do muesli. São bolinhas riquíssimas em amido que derretem na boca do animal. Isso não é adequado para que se forneça para coelhos de companhia. Para coelho nenhum deveria ser adequado, porque favorece justamente a execução desses movimentos rostro-caudais e desfavorece a confecção de movimentos látero-laterais, que é o que seria próprio da espécie. Nós ainda temos como característica da boca dos coelhos o diastema. O diastema é essa distância entre os incisivos e os pré-molares. E é nessa região que estariam, né, nos ancestrais comuns, inseridos os caninos. Os coelhos não têm caninos. Eles vão ter apenas incisivos, pré-molares e molares. E uma das vantagens evolutivas dos herbívoros que apresentam dentes elodontes é que a mastigação ao longo da vida, a mastigação constante dos alimentos fibrosos, não vai gastar os dentes. Então, se nós formos comparar com outros herbívoros zootecnicamente exploráveis, como bovinos, ovinos, os equinos, que são anelodontes, ou seja, os dentes não crescem durante toda a vida, a vantagem dos coelhos é justamente que os dentes não se desgastam com a dieta herbívora. Mas a desvantagem é que podem aparecer problemas em decorrência da alimentação inadequada, dos ingredientes inadequados que são utilizados para compor as rações comerciais. Depois da boca, o alimento é conduzido para o esôfago. O esôfago, ele figura como um tubo que conecta a boca à primeira região do estômago, a cárdia. E uma peculiaridade do esôfago dos coelhos é que o peristaltismo é praticamente inexistente. E aí, muita atenção. Às vezes eu leio em postagens ou mesmo em alguns materiais que os coelhos não possuem peristaltismo. Isso é um grave equívoco, é um equívoco muito grave, porque os coelhos eles possuem peristaltismo no intestino, por exemplo, há peristaltismo no intestino, na última porção do estômago também há peristaltismo, mas a nível de esôfago e a nível das duas primeiras porções do estômago, nós dizemos que o peristaltismo é praticamente inexistente, mas apenas nessas porções. Então, não podemos se equivocar nesse sentido. Peristaltismo a nível de esôfago, praticamente inexistente. Mas a nível de intestino e na região pilórica, existe peristaltismo. Inclusive, a nível de intestino grosso, existem movimentos antiperistálticos que vão empurrar o substrato que está dentro do intestino para em direção ao seco. Então, cuidado, não é que o coelho não tem peristaltismo em nenhuma porção do trato gastrointestinal. É que no esôfago é praticamente inexistente. Isso confere ao coelho uma inabilidade de expelir materiais impróprios ingeridos. E também confere ao coelho uma característica de ocorrer tricobesoários. O que são tricobesoários? São matrizes compactas de pelos ou também de outros materiais indigeríveis, indigestíveis. Geralmente se usa tricobesoares para se referir a pelos e fitobesoares para se referir a materiais indigestíveis de plantas, mas o fato é que os besoares são materiais, são matrizes compactas de materiais que não são digeríveis e que se acumulam em algum local do trato gastrointestinal, sendo comum que se acumule no estômago, na região do pilório, e isso necessita de remoção cirúrgica. Por isso, muito cuidado para os tutores e tutoras pet, a escovação do seu animal, ela não é algo dispensável, é algo essencial, porque os coelhos vão realizar o grooming, eles vão se limpar, vão se higienizar, e se eles ingerirem esses pelos frequentemente e numa quantidade grande,
Eles não vão conseguir fazer a eliminação desses pelos. Isso vai se acumular no estômago ou em outra porção do trato gastrointestinal, necessitando muitas vezes de remoção cirúrgica. E também cuidado com materiais impróprios deixados ao alcance do coelho, porque ele pode ingerir esse material, tecidos, sofá, estofados, né, de forma geral, tapete, ele pode ingerir esse material e ele não consegue expelir, ele não consegue vomitar, por essa característica peculiar dessa espécie. Por isso, temos que nos atentar para não deixar nada ao alcance do coelho que ele possa ingerir, nada impróprio, porque podem ocorrer problemas graves, até mesmo, dependendo do material, alguma intoxicação, e isso pode, em casos mais severos, levar esse animal a óbito. E também é por essa razão, né, pelo peristaltismo ser praticamente inexistente, tanto a nível do esôfago, como também nas duas primeiras porções do estômago, que o jejum para coelhos é desaconselhado. O estômago do coelho, ele se encontra sempre cheio, salvo em casos de enfermidades. Se nós deixarmos o coelho 24 horas em jejum, não vai mudar muito o volume de substrato que tem dentro do estômago. Vai se esvaziar menos de 50%. E para que o estômago se encontre vazio, o animal precisa de mais de 2 dias de jejum. Então, não se aconselha jejum para coelhos. No máximo, 8 horas, já vi em algumas literaturas 12 horas, mas literaturas mais antigas, hoje, antes de cirurgia, antes de procedimentos veterinários, de forma geral, vai se deixar o animal 8 horas em jejum. Não mais que isso, porque não vai modificar em nada a presença de alimento no sistema digestório dos animais. Pelo contrário, só vai levar os animais a um estresse. E também, alguém poderia perguntar, mas então se não existe peristaltismo a nível do esôfago, e nem nas duas primeiras porções do estômago, como que o alimento passa da boca até o píloro, que é a última região do estômago? Basicamente por pressão. Então é uma característica, faz parte do comportamento alimentar dos coelhos, fazerem várias pequenas refeições ao longo do dia. Faz parte do comportamento dessa espécie comer um pouquinho de volumoso, come um pouquinho de ração comercial, bebe um pouquinho de água, come um pouquinho de volumoso. E assim vai fazendo várias pequenas refeições ao longo do dia. E o alimento vai descendo através de pressão. Por isso que o ideal é que o tutor, a tutora, separe pequenas porções de ração comercial para fornecer ao longo do dia, no mínimo 2, se houver possibilidade, fornecer mais vezes ao dia, e também deixar um volumoso disponível, que vai funcionar como enriquecimento alimentar, também como enriquecimento ambiental para esse animal, para que ele possa exercer esse comportamento que é natural da espécie. Bom, o alimento passou pela boca, pelo esôfago, pelo estômago, agora chega no intestino delgado. É no intestino delgado que vai haver a ação de 3 sucos principais, suco pancreático, bile e suco entérico. É ali que vai, é no intestino delgado também o principal sítio de absorção dos alimentos, e depois esses alimentos são direcionados ao intestino grosso. Ou melhor dizendo, se quisermos ter um rigor de nomenclatura, vamos dizer que o alimento é o alimento só antes do animal ingerir. Depois que ele ingeriu, colocou na boca, já é um bolo alimentar. Mastigou, deglutiu, caiu no estômago, sofreu a ação do suco do estômago, vamos chamar do suco gástrico, vamos chamá-lo de quimo. Depois que ele passou pelo intestino delgado, sofreu a ação dos 3 sucos, né, do suco pancreático, do suco entérico e também da bile, vamos chamá-lo de quilo. E aí, então, o quilo, sim, vai entrar no intestino grosso. E depois que sai do intestino grosso, fezes. Então, seriam essas as denominações, né, se quisermos utilizar um rigor de nomenclatura. Bom, então, o quilo foi direcionado para o intestino grosso. Lá no intestino grosso, por movimentos antiperistálticos, vai ser conduzido ao seco. É no seco que ocorre a formação desse material aqui, os chamados secotrófos, resultado da ação da microbiota cecal, de micro-organismos que se encontram a nível de seco, micro-organismos esses majoritariamente compostos por bactérias, mas também há protozoários ciliados
que fazem parte da microbiota do seco, e saindo do seco, então, teremos os secotrófos, importantíssimos para a nutrição dos coelhos, e jamais os coelhos devem ser privados de realizar a secotrofia. A visualização de secotrófos no recinto onde o coelho se encontra é um sinal vermelho. É um sinal que o animal ou está sendo submetido a um estresse ou está com alguma desordem orgânica. Então, muita atenção. E são expelidas, então, as fezes duras. Essas aqui, sim, o coelho não vai fazer ingestão. Da mesma forma, encontrar secotrófos no recinto, sinal vermelho. E visualizar os animais ingerindo essas bolinhas secas diretamente do solo, também são um sinal vermelho. Sinal que tem alguma deficiência nutricional, ou mesmo que o animal está passando por alguma situação de estresse. Então, muito cuidado. Bom, e agora que fiz uma breve introdução de pontuei algumas características anatômicas e fisiológicas dos coelhos, vamos falar em rações e rações comerciais propriamente para pet. Bom, ração em zootecnia se entende por ração tudo aquilo que o animal vai ingerir durante um dia ou durante um determinado período. Geralmente se utiliza um dia ou 24 horas. Essa é a definição de ração, pensando no que aprendemos em nutrição, em zootecnia, em veterinária, em agronomia. Agora, os tutores, eles utilizam ração como sinônimo de ração comercial. O que é a ração comercial? É aquele alimento completo e balanceado para determinada categoria animal que é vendido em pacotes, né? Seja nas agropecuárias ou na internet, também nas veterinárias, nos supermercados, etc. Então, para o tutor, ração é ração comercial. Quando nós conversamos com os tutores, nós falamos em ração, eles entendem como ração a ração comercial, a ração que é vendida, que eles têm acesso, que eles compram e fornecem para suas mascotes. E aqui eu coloquei como exemplo três tipos de ração que existem no mercado. Eu gosto de classificar as rações comerciais em três categorias. As rações mistas interespecíficas, as rações mistas intraespecíficas e as rações específicas para coelhos e que ainda discriminam a categoria, que são as ditas super prêmio. O primeiro tipo de ração comercial que é encontrada no mercado é aquela ração que ela se diz para coelhos, chinchila, hamster, porquinhos da Índia, etc. Então, por isso ela é interespecífica. Ela é formulada para 4, 5, às vezes até mais espécies. E dentre as opções que temos no mercado, é a menos adequada. Porque nós estamos trabalhando com animais roedores e animais lagomorfos na mesma dieta. E como nós sabemos, cada espécie tem exigências próprias. Então não faz sentido eu pensar que eu tenho como suprir as exigências nutricionais de coelhos, hamsters, porquinhos da Índia, chinchilas e outras espécies. Então, dentre as opções que nós temos no mercado, essa é a menos adequada. Essa é a que vai causar mais problemas para os animais num curto, médio ou longo prazo. Depois, nós temos as rações que são mistas, mas que elas não discriminam a categoria. Ou seja, elas são pensadas para coelhos, elas são formuladas pensando em coelhos, mas não discriminam a categoria. Então, vai estar dito lá no rótulo, ração para coelhos, filhotes, adultos e idosos. Já é melhor que essa, porque essa ração 1, no meu exemplo, ela é para coelhos, filhotes, adultos e idosos, para chinchilas, filhotes, adultos e idosos, para hamsters, filhotes, adultos e idosos, para porquinhos da Índia, filhotes, adultos e idosos, e assim sucessivamente. Essa aqui, pelo menos, é só para coelhos. Ainda é para coelhos, filhotes, adultos e idosos, mas é só para coelhos. É pensada em uma espécie específica, os coelhos. Mas muito cuidado, jamais vai se fornecer uma ração de corte, uma ração pensada para coelhos de corte, para um coelho pet. Então, o que eu estou falando aqui é de uma ração mista para coelhos de companhia. Essa é mais adequada que a anterior. E aí, por último, vai ter a ração que, além de ser específica para coelhos, ela ainda é específica para uma categoria específica. Ou seja, se o coelho for adulto, vai ser uma ração para coelhos adultos. Se o coelho for filhote, vai ser uma ração para coelhos filhotes. Se o coelho for idoso, uma ração sênior, própria para um coelho idoso. E essa é a ração que eu recomendo. Então, quando me perguntam qual é a ração comercial que você recomenda, eu recomendo uma ração comercial que seja super prêmio, própria para coelhos e para a categoria em que o coelho se encontra.
Porque é nesse tipo de dieta que nós vamos encontrar aqueles dois pilares, né, a manutenção dos dois pilares que eu iniciei a minha fala: saudabilidade e longevidade. Os dois pilares essenciais para nutrição de animais de companhia. Bom, e ainda poderíamos citar, né, que o coelho é um herbívoro estrito, então que essas rações comerciais, logicamente, elas são formuladas com ingredientes de origem vegetal. E sabemos também que o coelho tem como hábito fazer várias pequenas ingestões de alimentos ao longo do dia, vai fazer várias pequenas apreensões. Então, convém eu colocar como enriquecimento alimentar e também como enriquecimento ambiental, alimentos volumosos. O que são alimentos volumosos? São aqueles alimentos que contêm mais que 18% de fibra na sua matéria seca. Então, nós não vamos na feira comprar beterraba para dar a beterraba para o coelho, ou comprar cenoura para dar a cenoura para o coelho. Nós vamos comprar cenoura para nós comermos. E o subproduto da minha alimentação, que seria o topo, a parte aérea da cenoura, aí sim vou submeter a um processo de murcha e, na sequência, fornecer para a minha mascote. As folhas de beterraba, a mesma coisa. Não vou dar beterraba. Vou fornecer a parte aérea dessa beterraba, após ser submetida a um processo de murcha. As folhas da mandioca, muitas pessoas acham que é tóxico. E realmente é, se for consumida sob a forma verde. Mas se deixar murchar, tem até trabalhos sobre isso, se essas folhas forem submetidas a um processo de murcha, podem, posteriormente, serem oferecidas aos animais. Então, nesse sentido, nós jamais vamos fornecer produtos ricos em amido, ricos em açúcar, para o coelho pet, cenoura, beterraba, aipim. Isso não se fornece para os coelhos. Não há essa necessidade. Nós vamos fornecer a parte aérea. E sempre pensando nesses volumosos como um enriquecimento alimentar, porque eu vou preconizar o uso do quê? De uma ração comercial super premium, própria para a espécie, própria para a categoria. Então, nutricionalmente falando, se for fornecida essa ração específica aqui, o coelho já tem nutricionalmente tudo o que ele precisa contido na dieta, na ração comercial. Então, eu não preciso pensar em suplementar nada com finalidade nutricional. Não preciso pensar num suplemento que tenha essa finalidade nutricional. Ah, eu preciso fornecer fibra para o coelho. Não, essa ração aqui já é completa e balanceada. Agora, se for fornecida a ração tipo 1 ou a ração tipo 2, aí é outra conversa. Aí nós podemos sim ter alguns nutrientes que estão aquém do que o animal realmente precisa. Mas se o tutor fornecer uma ração super premium, própria para a espécie, própria para a categoria, não há risco de não ter nutricionalmente na dieta o que o animal precisa. Nós vamos aí, nesse caso, pensar no volumoso como um enriquecimento alimentar, como um enriquecimento ambiental. E aí esse volumoso pode ser um resíduo, um subproduto da alimentação humana, né? Nós, lembrando, não vamos dar os vegetais que eu como para o coelho, cenoura, beterraba, nabo, batata, batata doce. Não, nós vamos dar o subproduto, as partes aéreas. Ou, se houver a possibilidade do tutor ter em casa, cultivar em casa forrageiras, é mais adequado ainda. Então, existem diversas forrageiras que podem ser utilizadas para coelhos, como, por exemplo, rami, feijão guandu, capins, de vários tipos poderíamos citar, os fenos. E aí nós podemos dividir os volumosos em secos e úmidos. Então, lembrando, volumoso, tudo aquilo que contém mais que 18% de fibra bruta, base na matéria seca, podem esses ser secos, que é o caso dos fenos, ou úmidos, que é o caso das forrageiras. Se o tutor for fornecer forrageiras, convém que elas sejam submetidas a um processo de murcha. Então, todo alimento volumoso verde, nós vamos preconizar que seja efetuada a murcha, para retirar o excesso de umidade desses vegetais, como está na ilustração aqui. Ou mesmo, outro detalhe, sempre fornecer os volumosos, seja sob a forma de feno, ou seja, cortados e murchados, numa manjedoura ou num fenil,
Aqui na minha região, nós chamamos de manjedoura essa estrutura, que é própria para colocar as forragens. Em outros locais do país, eu vejo o pessoal chamando de fenil. Em outros, ainda porta-feno. Mas são sinônimos. Né? Essas três terminologias dizem respeito à mesma coisa. A essa estrutura aqui, que é onde nós vamos colocar as forrageiras. Aí algumas pessoas, e já vi isso em grupos, né, de redes sociais, falando que não é bacana utilizar a manjedoura, porque na natureza o coelho pasta com a cabeça baixa. Então o correto seria colocar no chão para que ele colhesse esse material diretamente do chão. Isso não faz sentido, é um disparate, porque como já comentamos, esses animais que nós temos em cativeiro são animais que já foram domesticados e são animais que não sobrevivem na natureza. Então, na natureza seria desse jeito? Não, não seria, porque lion, netter, minhangorá não ocorrem na natureza. Então, não seria desse jeito, porque simplesmente não ocorre. E você colocando as forrageiras diretamente no chão, diretamente no piso, o animal pode caminhar por cima, urinar, defecar, e esse alimento, então, vai ficar impróprio para o consumo. Então, eu não aconselho abolir o uso do fenil, abdicar de fazer o uso da manjedoura. Pelo contrário, nós temos que estimular que os alimentos volumosos sejam colocados em um local onde o animal não consiga pisotear, defecar e urinar por cima. E outra colocação que eu vou fazer é em relação ao feno. Né? Então, o feno é um volumoso seco e é bastante utilizado pelos tutores. Inclusive, eu já escutei um mito que um animal que não consome feno de alfafa, ele tem desbiose e morre. Isso é um mito. O feno de alfafa é um volumoso, assim como existem vários outros volumosos. Existe também o feno de Tifton, existem as forrageiras, existem os subprodutos da alimentação humana, as partes aéreas. Então, essa colocação que o animal que não consome feno de alfafa vai ter desbiose e morrer, não faz sentido nenhum. O coelho precisa de um volumoso, mas não necessariamente, obrigatoriamente, tem que ser o feno de alfafa. Mas pode ser. Se for o feno de alfafa, é interessante que se atenha à qualidade desse feno. Aqui nós temos dois materiais. Esse primeiro, nós podemos dizer que é um feno. Esse segundo, ele é uma palha. É feno só no nome. Porque só pela aparência, né, só pela coloração, nós conseguimos ver que a maior parte dos nutrientes não foram preservados durante o processo de fenação. Então, esse ingrediente aqui nem sequer poderia ser classificado como feno, né? Deveria ser uma palha. Então, o feno de alfafa ele tem que ser bem verdinho. O feno, de forma geral, o feno tem que ser bem verdinho, porque isso atesta que ele tem na sua composição os nutrientes da planta verde. Então, foram mantidas as características nutricionais em certas proporções, da forrageira verde. E eu, inclusive, aconselho que quando for fornecida aquela dieta, a tipo 3, né, a ração comercial tipo 3, que não seja oferecido sempre feno de alfafa. Porque essas dietas super premium para coelho, elas já contêm na sua composição uma grande quantidade de feno de alfafa. E aí, no enriquecimento alimentar, você está dando mais feno de alfafa. E o coelho ele tem mecanismos peculiares para manter a sua homeostase de cálcio. A absorção de cálcio intestinal dos coelhos ela é proporcional ao que é ingerido, e não às necessidades. E a excreção de cálcio é feita via urina. Então, quando você dá uma dieta super premium, que já é rica em feno de alfafa, e mais feno de alfafa como enriquecimento alimentar, você tem aí o quê? Muito cálcio na dieta. Isso se traduz quando o tutor diz, a urina do meu coelho está esbranquiçada. Claro, ele está eliminando esse excesso de cálcio através da urina. E em longo prazo, isso pode se traduzir, inclusive, em oxalato de cálcio, que não é desejado. Então, o ideal é que se alterne a fonte de enriquecimento alimentar, o volumoso, semanalmente ou, no máximo, quinzenalmente. Essa semana, então, eu vou dar amendoim forrageiro para o meu coelho. Vou cortar, tem um jardim aqui perto de casa, num edifício, que eles cortam aquele amendoim forrageiro. Vou pegar ali, deixar murchar e vou fornecer amendoim forrageiro. Na semana que vem, feno de alfafa. Na outra semana, feno de Tifton. Na outra semana, vou fazer feira, vou dar as partes aéreas que sobrarem da minha dieta. E assim sucessivamente, você vai alternando.
Se houver possibilidade de alternar diariamente, melhor. Se não, semanalmente ou quinzenalmente, você vai alternar essa fonte de volumoso. Outro detalhe que alguns dizem, ah, volumoso sempre é vontade. A vontade, mas de forma controlada. Alguém pode rir, né? Vontade, mas de forma controlada. Como assim? A vontade, porque eu conheço quanto meu coelho come, se eu deixar à vontade, mas de forma controlada, porque eu vou colocar diariamente o tanto que ele come. O que sobrar no outro dia, eu vou retirar, descartar e colocar novo. Eu não vou colocar feno na manjedoura e deixar por semanas. Eu vou colocar 20 gramas, que um coelho de 1 quilo não vai comer mais que 20 gramas por dia. Ou algum tutor pode dizer, ah, mas eu tenho medo de colocar apenas 20 gramas. Bom, então coloca 50. No outro dia pesa, vê o que vai sobrar, e aí vai sempre repondo de acordo com o que ele consome. Então vai ser à vontade, mas de forma controlada. Porque o excedente de um dia para o outro tem que ser descartado. Não pode ser mantido no recinto do animal, que também pode acumular micro-organismos, fungos, por exemplo, e pode causar problemas para o animal, inclusive problemas respiratórios. Bom, falando um pouco acerca da água. Então, muitas pessoas, quando pensam em cuidados com a alimentação domiciliar dos coelhos de pet, pensam sempre na ração, né? E esquecem que a água é o item mais importante que entra pela boca do seu animal, né? E com certeza é o mais importante, porque um animal ele sobrevive muitos dias sem comer, mas ele não sobrevive sem água. 75% do organismo animal é composto por água. A água é um solvente universal. E para coelhos, a água deve estar sempre limpa, fresca e ser fornecida à vontade. Os animais ingerem em torno de 125 ml por quilo de peso vivo. Isso significa que eu tenho que fornecer o dobro disso, no mínimo, de água para que o animal possa beber. O bebedouro ideal, no meu ponto de vista, para um tutor que vai ter um animal, é o tipo cerâmica, porque ele mantém a temperatura da água constante por mais tempo. Aqueles bebedouros que são confeccionados com plásticos, com garrafinhas plásticas, os tipos chupeta, eu julgo menos adequados. Não que sejam inadequados, mas menos adequados. Porque aqui dentro, a água não mantém a temperatura por um longo período. E quando a água estiver muito quente, os animais não vão beber. Então, o ideal, e isso não é um consenso, deixando explícito que isso é apenas o meu ponto de vista, o ideal para o tutor é o bebedouro de cerâmica, por conta da manutenção da temperatura da água por mais tempo. E aqui tem várias alturas, esses bebedouros aqui são utilizados para cães também, para outros animais, outras espécies, animais, cuidar que a altura seja adequada para o tamanho do coelho. Então, por exemplo, esse bebedouro aqui, nós não vamos preconizar o seu uso, porque um coelho de 1 quilo, por exemplo, não vai conseguir beber água nesse comedouro. Até vai, mas ele vai ter que se levantar, né, se esforçar para beber água. Nós temos que facilitar o consumo de água do animal e não dificultar. Então, uma altura de 9 centímetros seria adequada. Não mais que isso, se for um coelho pequeno, porque aí ele não vai conseguir fazer esse consumo. E aí, finalizando a minha abordagem hoje, eu gostaria de falar um pouco dos perigos na nutrição pet, na nutrição domiciliar, né, dos coelhos. A primeira é o overcare. O que é overcare? É o cuidado excessivo. São aqueles tutores que estão sempre em cima, sempre trocando a ração comercial, procurando semanalmente o médico veterinário. Às vezes o médico ou a médica não aguenta mais, né, o tutor ligando sempre, sempre mudando. Isso é ruim. Os animais precisam de rotina, eles precisam de hábito. Quando você vai introduzir uma nova dieta, uma nova ração comercial, você vai fazer isso gradualmente, vai fazer aos poucos e vai tentar manter por no mínimo 3-4 meses. Não é bacana estar sempre trocando a ração comercial e nem estar sempre em cima do coelho preocupado, porque o animal ele sente essa apreensão do tutor e aí ele pode mesmo se mostrar estressado. Então isso é um dos fatores que eu consideraria um grande perigo na nutrição, né, dos coelhos, esse cuidado excessivo e essa busca também excessiva por sempre procurar um novo petisco, sem nem sequer saber se aquilo pode ou não ser utilizado na alimentação dos animais, como por exemplo o produto da origem animal, né, que eu tanto falei que não pode, e já vi tutores que dão um potinho de iogurte para o coelho lamber, que fornecem produtos cárneos para o coelho, e aí eles falam assim, ah, mas o coelho gosta, o coelho come. E ele comeu e não morreu. Mas aí eu teria duas coisas para
para pontuar nesse sentido. A primeira, que é bem coloquial, que é a seguinte: quando esse animal morrer, ele não vai ter como voltar para avisar, não é? E a segunda é o seguinte: não é porque o animal comeu um dia e não morreu que deixa de fazer mal. Vou dar um exemplo bem didático, não é, para os tutores e tutoras. O álcool, para mim, que sou um ser humano, é tóxico. Para nós, que somos seres humanos, o álcool é tóxico. Mas se eu beber um copo de cerveja hoje, ou meia taça de vinho, eu não vou morrer. Mas o álcool não deixou de ser tóxico. O que aconteceu é que eu ingeri numa quantidade que não vai comprometer a minha saúde. Agora, se todos os dias, com regularidade, eu ingerir uma grande quantidade, por exemplo, uma garrafa de cachaça, é muito provável que no longo prazo eu desenvolva algum problema. O principal, que acredito que a maioria conheça, a cirrose. Então, a cirrose pode acometer. Então, o álcool foi tóxico em uma quantidade e com certa regularidade. E a maioria dos petiscos que eu vejo as pessoas fornecendo para coelhos não é atentado à regularidade e menos ainda à quantidade. As pessoas gostam de fornecer ervas medicinais, aromáticas para os coelhos, diariamente, sem cuidar muito a quantidade. Mesmo os alimentos de origem vegetal, tem alguns que a gente não sabe o efeito a longo prazo e nem a quantidade que pode ser fornecida. Algumas frutas, então, por exemplo, aqui na minha região temos butiá, carambola. Eu nunca vi um estudo com essas frutas para coelhos. Então, quem sabe eu posso dar um dia e nada vai acontecer com o meu animal. Mas se eu fornecer todos os dias, eu não sei qual que é o efeito que vai ter a longo prazo. Então, por isso, devemos nos atentar a isso. Não fornecer agrados que nós não sabemos se vai fazer bem ou se pode prejudicar. Principalmente, rotineiramente, todos os dias, porque isso pode ter um nível tóxico lá no longo prazo, em 3, 4, 5 meses ou em alguns anos, nós não sabemos. E outro perigo são as pirâmides alimentares. Então, existe pirâmide alimentar para coelhos sendo colocada em blog de leigos, que aquilo ali não foi um nutricionista que fez, demonizando as rações comerciais como se fossem todas iguais. E nós já vimos que nós podemos didaticamente separá-las no mínimo em 3 grupos, poderíamos até separá-las em mais, mas no mínimo em 3 nós podemos separá-las, e sim, algumas delas não são adequadas, ou melhor, são menos adequadas, mas nós temos rações comerciais muito boas no mercado hoje para coelhos, e nós devemos preconizar o uso de ração, e não de pirâmides alimentares que são feitas por leigos e colocadas em blogs e difundidas, né, disseminadas, que as pessoas disseminam elas, sem informação nenhuma. Então, a dica que eu sempre dou, né, a orientação que eu sempre dou, é seguir uma regra básica, não inventar muitas coisas. E se quiser fazer alimentação natural, procure um médico veterinário, um zootecnista ou outros profissionais que tenham especialização em nutrição, que sejam especialistas nesse assunto, na formulação de dieta natural. E aí sim, você vai fazer uma dieta natural, mas com supervisão. Nunca, jamais você deve fazer dieta natural para coelho sem orientação de um profissional. Jamais. Se você não tem como, ou não existe na sua cidade, a opção de procurar um profissional para fazer alimentação natural, eu recomendo que se siga a regra básica. Ração super premium, própria para coelhos e para a categoria, isso é, ração para coelho filhote, se for um filhote, ração para coelho adulto, se for um adulto, ração sênior, se for um coelho idoso, mais um enriquecimento alimentar barra ambiental, que vai ser um volumoso, um ingrediente volumoso. Então é isso, a regra básica é essa. Não é necessário fruta. Se for utilizada essa regra, não é necessário fruta, porque ela não vai ter finalidade nutricional, só fornecendo isso aqui, nós já vamos ter uma ração, né, completa e balanceada para o coelho. Petiscos também não tem a finalidade nutricional. E o que nós devemos, então, pensar com finalidade nutricional é a ração comercial. É isso que nós temos que pensar. Vamos investir numa ração comercial de boa qualidade para que dentro dessa ração tenha todos os nutrientes que o meu coelho precise. Ao invés de comprar a pior opção que temos no mercado e aí ficar suplementando com A, B, C, X, Y, Z para suprir o que está aquém naquela dieta. Então seria isso. Isso que eu tinha preparado por hoje. Muito obrigada pela atenção de vocês. Desejo a todos e todas um belíssimo evento. E
dúvidas e sugestões, críticas construtivas, podem me escrever por e-mail profanaclinger@gmail.com ou mesmo se comunicar comigo via Instagram, @profanaclinger. Obrigada e um ótimo evento a todos e a todas. Até a próxima! Muito importante para o Coelho Pet. E eu lembro a todos que podem enviar, então, as perguntas no chat e elas vão ser discutidas naquele momento do debate que nós vamos ter ao final do evento deste dia. Então, continuamos agora com a palestra da professora doutora Paula Gomes Rodrigues, da Universidade Federal de Sergipe, campus São Cristóvão. A professora Paula possui graduação, mestrado e doutorado em zootecnia pela Universidade Federal de Lavras e é chefe do Departamento de Zootecnia da Universidade Federal do Sergipe. Então, convido a todos a assistirem a próxima palestra, intitulada Enriquecimento Ambiental e Bem-Estar de Coelhos Pets nos Lares. Olá, pessoal, tudo bom? Meu nome é Paula Gomes Rodrigues, eu sou professora da Universidade Federal de Sergipe, Departamento de Zootecnia, e antes de mais nada, eu gostaria de agradecer o pessoal da comissão organizadora do evento do Senacintec pelo convite, fiquei muito feliz pela lembrança, em especial ao professor Leandro por ter feito esse convite, né, que era quem, com quem eu estava tendo contato. Eu espero que essa palestra seja bastante útil a todos vocês e que eu possa contribuir de forma positiva com o conhecimento de todo mundo. Foi solicitado que eu falasse sobre esse tema, enriquecimento ambiental e bem-estar de coelhos pet nos lares. E é um tema super interessante, né, visto que é um assunto que nós precisamos discutir, precisamos debater. É um assunto que está em alta, né? Hoje se fala muito sobre a forma com que criamos os animais, tanto os animais de produção, os silvestres, e também os nossos pets, os nossos queridos animais de estimação. E a gente também sabe que a cunicultura vem crescendo bastante. Então, foi um tema bastante pertinente para ser apresentado neste evento. Então, espero que vocês gostem. Então, antes de mais nada, eu acho que é muito importante a gente primeiro lembrar, se é que tem como esquecer, do panorama mundial, do que nós estamos passando, porque tem muita relação com esse nosso assunto. Como assim, né? Bom, eu acho que não preciso falar nem lembrar ninguém, né, que nós estamos passando por uma situação muito complicada, a questão da pandemia, né, do Covid, e que isso fez com que há quase 2 anos todos nós mudássemos muito o nosso estilo de vida. E principalmente ano passado, a gente passou muito tempo dentro de casa, né? Quando a gente realmente ficou mais preso em casa, evitando de sair. Hoje, ainda bem, a gente já está voltando aos poucos à vida normal. Só que nessa época, muita gente ficou quase doida, ficou estressada, muito nervosa, porque cada pessoa reage de uma forma, não é? Tem pessoas que você pode conversar com elas e elas dizerem para você que ficaram bem durante a pandemia, que gostam de ficar em casa. Enquanto, ao mesmo tempo, existem outras pessoas que quase ficaram doidas de não poder sair ou de se sentir preso, né, sem poder frequentar lugares, casas de amigos e etc. Então, esse momento de pandemia que a gente passou mudou muito a nossa vida. E isso também interferiu no nosso mundo pet, nos nossos animais de estimação. De que forma? Muitas pessoas começaram a ver os animais de estimação como um escape, uma válvula, uma forma de tentar relaxar, reduzir esse estresse que essa pandemia trouxe. Então, é unânime entre os cunicultores pet o aumento da demanda, o aumento da procura por coelhos de estimação. A demanda está muito grande. Os criadores não conseguem suprir a procura por esses mini coelhos que está tendo hoje.
Então, o mercado cresce de forma muito grande. Eu não sei se eu posso dizer exponencial, mas muito grande. É, foi um salto e tanto. E por que será que as pessoas resolveram criar coelho, né? Sendo que a gente sempre pensa como animal de estimação, primeiro sempre vem o cão e o gato. E por que que partiram para o coelho, né? Começaram a procurá-lo. Então, existem alguns motivos, algumas teorias para isso. Por exemplo, o tamanho dele que é menor, ele é bem pequenininho. Além disso, tem um manejo fácil, né? Você tem em uma pequena área, em um pequeno recinto, em uma gaiola de tamanho reduzido, né, em um cercadinho, você consegue criar um coelho dentro de casa. Então, você pode ter uma facilidade maior de criar coelho em um apartamento, por exemplo, né, do que um cachorro. É, às vezes, uma pessoa pode não gostar de gato ou ter alergia, e aí preferir o coelho, né? Tem pessoas que não gostam do gato por conta de cheiro, e aí o coelho, né, acabou entrando aí nesse meio. Além disso, o coelho não faz barulho. Então, isso também é algo que chamou a atenção de muita gente. Não faz barulho algum. Então, é uma vantagem. É, possui um valor mais baixo, se a gente for comparar com valores hoje que são praticados por algumas raças pequenas de cães, que podem chegar a R$ 5.000, R$ 3.000. Hoje, nós temos alguns coelhos que chegam, que, ó, dependendo da raça, uns 500, de 200 a R$ 500, depende da raça, da cor, né? Então, são mais baratos também. E, além disso tudo, são mais fáceis, são dóceis, é fácil de você pegar, de você lidar, são mais fofinhos, mais bonitinhos, chamam mais atenção. Então, talvez estes sejam os possíveis motivos que levou um crescimento muito grande na cunicultura pet no nosso, nesses últimos anos, né? Bom, mas a gente precisa ter cuidado, né? Nós não podemos achar que criar coelho é muito fácil, que qualquer um pode fazer, nem nada disso. É, na verdade, qualquer um pode criar coelho, mas eu quero dizer que eles, assim, que eles precisam de cuidados mais específicos, que é diferente de cão e gato. Então, que antes de você ter um coelhinho de estimação, é importante que você tenha alguns cuidados. Porque quando a gente fala de criar, de ter um cachorro e um gato dentro de casa, geralmente é quase instintivo. A gente já sabe o que que ele precisa, que tipo de ração ele come, se precisa de casinha, se não precisa, o gato tem que ter a caixinha de areia, a gente já sabe muita coisa. E coelho, nem todo mundo tem essa prática, nem todo mundo tem essa intimidade com coelho. E aí, às vezes, fica um pouco perdido, e pode ser que não ofereça tudo aquilo que o coelho precisa, que não é muito, né? Mas tem um mínimo que ele precisa. Então, essas pessoas que querem ter coelho de estimação, precisavam. É ideal que pensem em alguns pontos. Por exemplo, busque conhecimento técnico antes de decidir pela compra. Procure criador, converse com pessoas que realmente tenham conhecimento e prática na área. Evitem usar grupos de WhatsApp, porque você não sabe se a pessoa que está falando ali realmente entende do assunto. Às vezes entende, mas às vezes não. Evitem ficar pesquisando informações na internet sem que vocês saibam e tenham conhecimento da fonte, se ela é confiável ou não. Então, se você realmente quer criar, quer comprar um coelho, já entre em contato com os criadores. E aí já pergunte para os criadores como que é, como é a alimentação, como é o comportamento, e já vai tendo informações para ver se aquele animal vai se adequar ao seu estilo de vida. Depois, prepare sua casa, compre os equipamentos, os materiais necessários para ele. Então, essa compra e essa preparação, ela tem que vir antes de se comprar o coelho. Parece óbvio, né? Mas não é tão óbvio, não. Nós já tivemos situações de pessoas que foram pegar coelhos com a gente e ela simplesmente chegou, na hora que nós estávamos entregando o animal para ela, a pessoa falou assim, o que é que ele come? Né? Assim, você está com o animal aqui na sua mão, hoje é final de semana, já vai ficar de noite e você não tem nada para dar de comida para ele. É, não tem gaiola, não tem nada.
Ou então as pessoas começam a pedir, você pode me emprestar bebedouro, me emprestar comedouro, me empresta uma gaiola, sabe? Então, se você vai ter um animal, você tem que ter um mínimo antes de pegar ele, né? Então tem que ter essa preparação. Depois, verificar se você tem condições de manter esse coelho, porque existe um gasto. Tem que comprar ração, tem que comprar feno. Esses equipamentos, bebedouros, comedouros, eles podem quebrar, você vai ter que repor, né? Tem que cortar a unha do coelho, tem que, se ele ficar doente, tem que levar ele para o veterinário. Então, existe um gasto. Assim como tem gasto com cachorro, com gato, a gente tem que estar preparado para isso. Você tem condições? Né? Depois, conheça primeiro o seu comportamento. Como que o coelho se comporta? Muita gente acha, por exemplo, que o coelho está doente porque durante o dia ele vive dormindo. E na verdade é porque não sabe que o coelho é noturno, ele tem hábitos noturnos. E a maior parte das atividades dele ele realiza no final da tarde e durante a noite, a madrugada inteira. Né? E aí a pessoa acha que ele não está bem, que ele está doente. Ou então é uma pessoa que não gosta de muito movimento à noite em casa e aí quando vai ver o coelho fica correndo pela casa inteira. Isso incomoda a pessoa, porque ela não sabia, ela não deu uma estudadinha antes e não sabia que ele se comportava dessa forma. Então, a gente precisa estudar isso, né? A gente tem que saber que o coelho gosta de roer, então você tem que lembrar que você precisa proteger os seus móveis ou então ficar de olho nele quando ele estiver solto. Ele vai roer, sim, pé da mesa, das cadeiras, inclusive os elétricos, que é super perigoso. Então, a gente tem que conhecer um pouquinho do comportamento dele antes de adquirir também. Isso a gente tem que ter noção, tem que ter ideia de que ele vai ser um companheiro por muitos anos. Então, eles não são descartáveis. Portanto, é uma decisão que tem que ser muito bem pensada, porque quando tomada, você não pode mais voltar atrás. Né? É um compromisso que a gente assume aí durante 6, 8 anos, pelo menos. E aí, então, tudo isso para falar que são as... essas informações todas que a gente começa a levantar, elas são essenciais para a gente fornecer bem-estar para esses animais. Uma qualidade de vida mínima para eles. Então, a gente precisa conhecê-los para a gente poder dar uma vida boa para eles. Nós, como tutores, temos a obrigação de zelar pelo seu bem-estar, de cuidar deles. E todas as pessoas da família também precisam respeitar as necessidades do animal. Obviamente, é o tutor que vai ficar como responsável, mas toda a família está envolvida nesses cuidados com eles. E condições financeiras não podem ser usadas como desculpa. E, na verdade, isso até é um tema muito delicado, né? Porque é muito difícil você falar para uma pessoa, se você não tem condições, então não tem animal. Por um lado, é realmente isso, né? Se você não tem condições de dar alimentação, de cuidar na hora que estiver doente, o certo é que você não tivesse mesmo. Mas, ao mesmo tempo, todo mundo tem direito também de poder desfrutar de ter uma companhia, de ter um animal e cuidar dele da melhor forma possível. Então, é uma situação muito delicada para a gente ficar julgando, né? Cada caso é um caso. Mas, quanto a essa questão financeira, sempre considere antes de adquirir se você tem condições de ter um gasto um pouquinho maior, caso precise, não é? E sempre lembrar também que nunca mais muito é melhor, é sinônimo de ser melhor, né? Muita ração não é boa. Uma gaiola muito grande não necessariamente é boa. O que a gente quer é qualidade. Então, a gente vai discutir alguns pontos nesse sentido. E lembrar também que a gente precisa interagir com esse animal todos os dias. Né? Não adianta a gente poder comprar o animal, dar tudo do bom e do melhor e simplesmente não ter interação. Os coelhos são inteligentes, os coelhos vivem em grandes grupos, em colônias na natureza, e eles têm necessidade de interação social. Então também faz parte das nossas obrigações interagir com eles, brincar com eles, fazer um carinho, ficar junto deles. Isso também faz parte, não basta só dar água, comida e limpar o recinto dele. E como eu já disse, evitar se basear em informações da internet. Sempre busque fontes confiáveis. Pode usar a internet, mas use informações provenientes de fontes confiáveis.
E é aí que a gente entra no conceito das cinco liberdades, né? As cinco liberdades é um assunto que veio, que já existe há muitas décadas. A primeira vez que ela foi citada foi em 1965, quando foi divulgado o relatório de Bramwell. E neste momento, na verdade, eles estavam discutindo apenas o bem-estar de animais de produção, criados lá na Inglaterra, na época. Depois de algum tempo, foi criada uma comissão, né, um conselho, que começou a redigir leis, resoluções, visando a manutenção, a garantia de bem-estar desses animais, né, começando a obrigar os criadores a criar os animais de determinada forma para evitar sofrimento, evitar um número muito grande de animais em gaiola, evitar todas aquelas práticas que hoje, inclusive, muitas delas não são nem utilizadas mais, né? Então, com o tempo, esse conceito de cinco liberdades foi evoluindo e evoluiu até hoje, né? Hoje nós, inclusive, nem falamos muito das cinco liberdades, hoje já se fala muito sobre os cinco domínios, que surgiu em 94. E eu não vou entrar em muitos detalhes, né? Mas os domínios, para a gente ter uma ideia, hoje ele já trata sobre o bem-estar mental dos animais. Então, não basta apenas a gente pensar em fornecer alimento, água, impedir que o animal fique doente, que sinta dor, nem nada disso. Nos cinco domínios se fala bem-estar psicológico, mental, se fala em alegria, em se sentir bem, evitar tristeza, né? Então, a gente já está evoluindo os nossos conceitos também diante do bem-estar dos animais. E quais seriam essas cinco liberdades, então, que a gente precisa adotar, seguir, para garantir que os animais tenham bem-estar animal? Então, são essas. De forma resumida, a gente pode dizer o quê? Que os animais devem estar livres de fome e sede, mas não só isso, não fiquem só presos a isso. Seria mais, vamos nos aprofundar, né? Seria não apenas ter comida e ter água, mas também ter água limpa, fresca, ter comida de qualidade, né? Livre de desconforto. Então, ter espaço no recinto onde ele é criado, se sentir bem, não passar calor naquele local, não ser criado em um local que tenha muita densidade populacional ali dentro. Livre de dor, de injúria e doença, então prezar pela saúde. Se ele se machucar, se acontecer alguma coisa, nós temos o dever de ir lá e imediatamente tentar reverter a situação. Livre de medo, livre de estresse e livre para expressar seu comportamento natural. Então, teoricamente, se a gente conseguir fornecer para eles essas cinco liberdades, eles vão estar com um grau, um nível de bem-estar muito grande. E é isso que a gente vai procurar fazer. E existem algumas, e para que a gente consiga fornecer isso tudo para eles, existem algumas maneiras, né, que a gente vai ver aqui. Então, o que a gente pode fazer para alcançá-las seria isso, algumas técnicas que a gente chama de enriquecimento ambiental. O enriquecimento ambiental, nós podemos definir como uma série de medidas ou práticas, né, que modificam o ambiente onde os animais vivem, melhorando sua qualidade de vida. É uma série de medidas que, além de modificar o ambiente onde os animais vivem, eles também estimulam o animal psicologicamente, mentalmente falando, deixam ele ocupado, não deixam o animal o tempo inteiro em ócio, sem ter o que fazer, né? E toda essa discussão de enriquecimento ambiental surgiu inicialmente com os animais de zoológico, os animais que são mantidos em cativeiro e que, por serem selvagens, demonstravam muitos sinais de estresse, muitos comportamentos estereotipados. Esse comportamento estereotipado seria aquele andar em círculos, que não acaba, chacoalhar a cabeça de um lado para o outro sem parar, né, movimentos repetitivos. Então, eles viram que precisava fazer alguma coisa para melhorar a vida desses animais, que estava muito estressante ali naquele recinto.
e perceberam que melhorar o recinto, a qualidade do ambiente, era a saída, visto que não tem como aumentar o tamanho do recinto dentro de um zoológico. Então, vamos melhorar a qualidade deles. Então, tem muito material falando sobre animais silvestres. Mas tudo que a gente lê sobre animal silvestre, a gente pode aplicar para os animais de produção e a gente pode aplicar também para os animais pet, para os coelhos. Bom, então, dentre os benefícios, obviamente, além da redução do estresse, nós podemos dizer ainda que o enriquecimento ambiental, ele estimula o desenvolvimento da habilidade motora, porque você faz o animal andar, saltar, correr, algo que às vezes ele não tinha nem vontade de fazer antes, porque não tinha estímulo nenhum. Isso pode ajudar até mesmo na recuperação de um animal que quebrou uma pata, por exemplo, e que precisa se movimentar, e às vezes ele não quer. Então, ajuda nisso também. Estimula o comportamento exploratório e dá confiança para os animais. A gente sabe que tem indivíduos que são bem diferentes uns dos outros. E alguns coelhos, por exemplo, eles são muito tímidos, eles são muito medrosos. Então, você começar a adicionar alguns brinquedos, por exemplo, no recinto deles, pode fazer com que eles saiam, explorem o ambiente e vão pegando confiança até que eles comecem a interagir mais com as pessoas, com os outros animais, e isso transforma a vida deles. E também, com o enriquecimento ambiental, a gente consegue reduzir o tempo desses animais em ócio. E um animal que está em ócio, ele pode responder de diversas formas diferentes, né? Como a gente. Na pandemia, como eu dei o exemplo no início, na pandemia teve gente que gostou de ficar em casa, teve outros que foram indiferentes e tiveram alguns que quase enlouqueceram, não é? Os animais também, cada um responde de uma forma diferente ao tédio. Alguns podem ficar estressados, diminuir até mesmo o sistema imunológico deles, ter problemas quanto a isso e ficar mais susceptíveis a doenças. Alguns podem se tornar agressivos, outros podem se tornar totalmente apáticos. Então, o ócio, o tédio, pode interferir de formas diferentes em cada coelho. E a gente tenta evitar que isso aconteça usando enriquecimento ambiental. Então, desde 64, se fala que melhor do que quantidade de espaço é você ter qualidade. Às vezes, você tem uma gaiola muito grande, mas totalmente vazia. É melhor que você tenha uma gaiola um pouco menor, mas cheia de brinquedos e de objetos com que ele possa interagir, por exemplo, né? Às vezes, você tem um coelho que é mantido em uma gaiola bem enriquecida, que se sente melhor do que um coelho que é mantido em um cercadinho que não tem nada. Então, não vejam só o espaço, não fiquem pensando apenas no espaço onde ele está, pense na qualidade do espaço onde ele vive. Depois de um tempo, em alguns países, a questão do uso do enriquecimento ambiental, inclusive, virou lei. Lá nos Estados Unidos, por exemplo, se eu não me engano, foi o primeiro país que fez com que isso virasse lei. E no caso aqui dos zoológicos, é obrigatório o uso de enriquecimento ambiental. E aqui no Brasil ainda não há nenhuma lei que obrigue que a gente use isso, para, pelo menos para os animais pet, para os animais que vivem com a gente. Claro que nós temos um dever ético de cuidar bem deles, mas não há nada que nos obrigue ainda, né? Estou falando de leis, a fazer isso, mas já que nós temos um animal de estimação, teoricamente nós gostamos dele, nos importamos com eles, então a gente precisa tornar esse ambiente dele, o local dele, o mais estimulante possível, ok? Então, para começar, eu gostaria de destacar aqui alguns comportamentos dos coelhos, que nós temos que ter ideia, que nós devemos conhecer, para que a gente possa entender melhor como eles pensam e, assim, usar os brinquedos de forma mais adequada. Por exemplo, os coelhos são animais de hábito noturno. Então, às vezes, você pode introduzir um brinquedo de manhã e ele não interagir. E você fica todo desanimado, todo triste, achando que você perdeu tempo, perdeu dinheiro e desiste.
Mas, na verdade, aquele brinquedo ali, de noite, ele adora, ele brinca, ele interage com aquele brinquedo. E é que, às vezes, você não vê, porque ele está na casinha dele e você está dormindo. Né? Então, quando você for oferecer esses brinquedos para eles, ofereça no fim da tarde, quando ele começar a ficar mais ativo. Observe de noite se ele brinca com ele. Não fique esperando muita atividade de um coelho durante o dia. Não estou falando que ele fique totalmente apático de dia, mas eles são muito mais ativos no período noturno. Além disso, são animais herbívoros. Então, a gente já sabe que a gente pode utilizar vários alimentos, vegetais, plantas aí, né? Que a gente pode utilizar como enriquecimento ambiental para estimulá-los a fazer diversas ações. Nós vamos ver algumas. São animais que vivem em colônias, em grandes grupos, então eles não gostam de ficar sozinhos. Se você não pode ter mais de um coelho, não tem problema, mas que você seja o grupo dele, que você interaja com ele, que você possa ser a companhia dele. Não deixe ele sozinho, isso para ele é algo muito ruim. E, além disso, eles têm o hábito de fazer tocas subterrâneas, então o coelho cava, o coelho gosta de destruir as coisas, né? Por isso, se você não fornecer uma toca para ele, é possível que ele queira fazer uma toca no seu sofá, no seu armário, no seu guarda-roupa, porque é natural dele. Né? Então, vamos, antes dele destruir alguma coisa, vamos ser mais inteligentes e fornecer a toquinha que ele quer. Os coelhos são presas na natureza. Então, nós temos que lembrar que ele pode ter medo de muitas coisas, ele pode ter medo de cães, de gatos, de pessoas, às vezes que tenha uma voz mais alta, que seja mais expansivo, né? Eles podem ter muito medo de algumas coisas, de alguns objetos, por serem presas. Então, sempre observe o comportamento dele quando você for fazer esse enriquecimento ambiental, para ver se aquilo que você está usando não é algo assustador para ele. E são animais que preferem o frio. Então, lembre-se que, às vezes, a gente está em uma certa temperatura ambiente que, para nós, está frio, a gente já quer pôr uma roupa, um casaco, né? Mas para o coelho está ótimo, está bem, né? Temperatura de conforto de um coelho é 21 graus. Então, às vezes, ele quer ficar numa área mais fresquinha, numa área que está batendo um ventinho fresco mais gostoso, e a gente não quer deixar, porque para nós está frio, mas para eles não. Então, vamos lembrar disso também. Eles sentem mais calor do que a gente. Então, às vezes, eles têm preferência de ficar em um localzinho mais fresco, né? Isso não é ruim, inclusive é bom para eles. Vamos lembrar disso também. E aí, então, eu vou falar aqui os tipos de enriquecimento ambiental e dar alguns exemplos para vocês, para que vocês possam aplicar na casa de vocês e depois comentar para falar aqui se deu certo ou não. Então, os enriquecimentos ambientais são divididos em 5 tipos: físico, social, alimentar, sensorial e cognitivo. Sendo que esses 3 últimos, eles acabam se sobrepondo, porque o sensorial e o cognitivo, a gente acaba usando alimentos para que eles sejam feitos. Então, às vezes, mistura um pouquinho os conceitos, mas eles são bem fáceis de entender. O físico e o social é bem diferente um do outro. Então, antes de mais nada, não vamos esquecer disso aqui. Sempre pense em segurança. Então, qualquer coisa, qualquer prática, qualquer objeto que você for utilizar como enriquecimento ambiental, sempre pense. Isso pode machucar ele? Isso aqui é tóxico? Né? Sempre se pergunte isso, porque às vezes acidentes podem acontecer. Então, veja se não é algo cortante, se não é algo que possa perfurar ele, se não existe nenhuma chance dele se machucar. Ou ingerir, né? Também pode acontecer. Lembre-se também que nem tudo que vai funcionar para um coelho vai servir para o outro. Então, não é porque o coelho de um amigo seu gosta de brincar de bolinha que o seu vai gostar também. Pode ser que o seu não goste. Não fique triste e decepcionado se o seu coelho não interagir com alguns objetos, alguns brinquedos, como outros coelhos que a gente vê por aí. Pode ser que você ainda não encontrou aquilo que ele goste. Então, não ache que todos os coelhos vão responder da mesma forma, porque não vão. Cada um tem a sua personalidade. E sempre tentar modificar os enriquecimentos que a gente for usar.
Porque se você repetir muito mesmo enriquecimento, ele pode perder a graça, né? Por exemplo, aquelas bolinhas que vão soltando ração conforme ele vai girando a bolinha. Aquilo ali é legal, ele brinca, ele interage muito. Mas se ficar lá todo dia, pode ser que aquilo lá ele enjoe. Então, aí você pode deixar 2 dias, aí você tira, coloca outro brinquedo, depois você volta com a bolinha, e vai alternando os brinquedos. Porque se ficar todo dia à disposição, acaba fazendo parte ali do ambiente e perde a graça. Então, mude sempre. Continuando. Então, começando, né, pelo primeiro, falando um pouco dele, explicando e dando alguns exemplos. O enriquecimento ambiental físico, qual que seria a explicação, a definição dele? É tornar o ambiente onde o animal vive mais semelhante possível do seu habitat natural. Então, a gente tem que pensar como que seria o ambiente onde o coelho vive, o que que ele precisa, né, para viver, como que eu posso fazer com que esse quintal, essa gaiola ou esse cercadinho pareça com o ambiente natural dele. Então, alguns exemplos, né, que a gente poderia pensar? A questão dos comedouros e bebedouros, eles devem ser adequados para o coelho. A gente pode pensar no tamanho dele, não precisa ser comedouros muito grandes, podem ser comedouros pequenininhos que caibam só a boca dele ali. É até melhor que sejam menores, né, para que ele não entre dentro, não suje lá dentro. Comedouros para coelhos tem que ser baixinho, né? Coelho, ele consome plantas no chão, ele não quer nada alto, ele não quer ficar levantando a cabeça para comer. É tudo baixo, próximo ao solo. O tamanho da gaiola, ou do recinto, né, do cercadinho, veja se está adequado ao número de animais que tem ali. Você tem um animal, ele consegue andar, pular, se esticar com tranquilidade? Ou é uma coisa muito apertadinha? Ele mal dá um pulinho e já terminou a gaiola, já terminou o espaço dele, né? Você tem 2 animais, é um se batendo em cima do outro, ou tem bastante espaço para eles viverem. Então, sempre procure adequar o tamanho da gaiola ou do cercadinho, do recinto, com o número de animais que você tiver. Obviamente, limpar todos os dias o ambiente, o comedouro, os bebedouros, a gaiola, se for o caso, né? Aquecer os animais, se for necessário, se tiver em um lugar muito frio, então cobrir a gaiola deles, utilizar talvez até lâmpadas, mas lembrando que tem que estar muito frio para isso, né? Sempre estar em um local ventilado, para não ficar com o cheiro, né, de amônia ali, com o cheiro de urina, de fezes dele no local, sempre um local sem cheiro algum, protegido do vento, da chuva, do sol direto, e sempre um local tranquilo, sossegado, onde ele possa descansar. E a gente não precisa achar que vai gastar muito dinheiro para fazer isso. Então, por exemplo, se a gente pensar aqui neste brinquedo aqui, nessa toquinha, ela é cara. Essa toca aqui, se a gente for comprar, ela não é muito barata não, feita com madeira, tratada, tudo, né? O que que a gente fez? A gente usou um resto de cano de PVC. E a coelha adorava, essa coelha adorava ficar aí dentro. Era o cantinho predileto dela, a gente não gastou nada, era um resto de uma obra que estavam fazendo lá na universidade, a gente cortou, pegou e levou, e ela gostou muito. A gente precisa de um cano grande porque era um coelho grande. Mas se a gente pensar naqueles coelhos mínimos, um canozinho menor serve. Então, é uma ótima toca. É higiênica, é fresquinha, é fácil para a gente transportar. E a gente não gasta dinheiro com nada. E para eles é ótimo, é maravilhoso, né? Aqui tem um outro videozinho. Né? É um brinquedinho que é de cachorro que a gente comprou para eles. Então, a gente amarrou no alto da gaiola e eles ficavam horas se divertindo com esse pneuzinho. Isso aí pode ser também um enriquecimento físico. Olha como muda a cara, né, da gaiola, como deixa ela mais rica mesmo, né? Então, ali vocês veem, além desse brinquedinho, dá para ver também um piso aqui no chão, não é, que a gente usa para evitar que os animais machuquem os pés. Então, os animais pet que vivem em gaiolas, eles precisam também de um protetor de patas, né, de um suporte,
que evite que ele fique constantemente pisando no arame da gaiola para evitar machucar os pés, né, e desenvolver as pododermatites. Então, a gente coloca sempre também essas placas de plástico, que são furadinhas, permitem a saída da urina e das fezes, e eles adoram ficar deitados em cima. Então, já tem a placa de borracha, já tem um brinquedo ali, já tem ali em cima um rami para ele se alimentar, né? E no caso também já tinha um ninho, porque era uma fêmea que estava com filhotes. Então já muda um pouquinho a cara de uma gaiola, né? Já muda, se fosse um recinto, mas seria já um recinto bem mais interessante para ele. E aqui é um exemplo, mais um exemplo, para mostrar que nem sempre o brinquedo mais caro pode ser o ideal. Às vezes você gasta muito dinheiro com um brinquedo que o coelho não dá muita bola. E você tem, pode ser que você tenha alguns objetos dentro de casa que ele ache ótimo, que ele goste muito, né? Então, use sua imaginação. Por exemplo, aqui nós temos o Hau Hau, o coelhinho, né? Um vídeo enviado pela tutora dele, a Daniele. E ele adora brincar com caixas, né? Caixa, você pode ter caixa de várias coisas. Você, no caso aí, é uma caixa de máscara. Então, isso para ele é um brinquedo que ele gosta, ele adora, ele se diverte. Ele rasga, ele amassa, ele deita dentro, né? É um brinquedo que ele vai gostar muito mais do que aqueles caros de pet shop. Olha que beleza, né? Então, assim, para que você descubra essas coisas, você tem que ter interação com o seu coelho, você tem que entender ele, você tem que ficar brincando com ele. E, obviamente, sempre fazer esses testes com acompanhamento. Então, tudo que você for fornecer para ele, fique junto, observe, principalmente nas primeiras vezes. Vê se ele gosta, se ele não vai ingerir esse papel. No caso, ele não ingere, ele só rasga. Vê se não machuca, se ele não vai, de alguma forma, aí, se assustar. Então, sempre acompanhar, toda vez que você introduzir qualquer objeto novo para ele. Além de caixas de máscara, a gente podia pensar naquelas caixas de ovo, que a gente joga fora, caixas de sapato, caixas de papelão em geral, né? Eu já vi um coelhinho que adorava rasgar revista e jornal, ele não comia, ele só rasgava, rasgava, rasgava. Então, coisa simples, que às vezes pode mudar bastante a vida deles, né? Deixa eu virar aqui. E também relacionado ao bem-estar físico, ao enriquecimento físico, é sempre importante escolher o local da casa onde a gaiola ou o cercado vai ficar. Por quê? A gente tem que pensar que tem que ser um local onde o coelho vai poder descansar quando ele quiser. Onde ele vai dormir, onde ele vai ter seu momento de sossego, de tranquilidade. Né? Então, talvez, fazer esse cantinho dele na sala, onde você recebe muitas pessoas, pode não ser ideal, porque essa situação aqui pode ocorrer muito, muito, né? E aí você não quer causar mal-estar com a visita, e você não quer repreender o filho da visita, e aí fica aquela situação, o coelho tá lá dentro da gaiola, e a criança cutucando, e infernizando, e gritando, e querendo pegar ele, né? Coitadinho do coelho. Então, é bom que você tenha um local na sua casa onde ele fique isolado, onde ele possa descansar, onde ele possa ficar tranquilo, principalmente nessas horas aí de visitas, né? Vamos pensar agora no final do ano, o que não pode acontecer, né? Como não pode ser estressante para eles uma situação dessa. Então, quando você tem gaiolas, como aqui, é mais fácil de resolver, porque você pode andar com elas, né? Tira ela da sala, bota no quarto, fica mais fácil. Agora, nesse caso que é um cercadinho, aí já fica mais difícil. Então, talvez seja o caso de você ter dois cercadinhos. Um cercadinho em um cômodo da casa, que é mais sossegado, que você possa fechar a porta e deixar ele ali. E outro cercadinho em um local mais movimentado, onde ele possa ter contato com as pessoas, se você quiser. Então, isso é algo assim, muito importante para que eles tenham a privacidade deles, principalmente se eles estiverem com medo daquele tumulto, ou se tiver muita gente assim, querendo pegar neles, isso acaba sendo bastante estressante. E em dias quentes, a gente também pode ajudá-los.
Então, tanto animais que vivem em gaiolas, quanto animais que vivem soltos. No caso das gaiolas, a gente colocou várias opções. Então, a gente tem aqui um azulejo, que é geladinho. Eles gostam de deitar em cima do azulejo. Isso aqui a gente pode colocar dentro das nossas gaiolas lá em casa. É, cenoura congelada é uma coisa que a gente dá para eles. Às vezes eles comem, às vezes eles deitam nelas. E também o que a gente usa é, são essas garrafas PETs cheias de gelo dentro. Alguns deitam do lado da garrafa, outros deitam em cima da garrafa. Aí cada um tem o seu jeitinho. Então, mesmo em uma gaiola, você pode fazer com que ela forneça uma condição melhor para eles nos dias de calor. E, além disso, também, né, a questão do ventilador, tudo. E no caso dos animais que vivem em casa, se você, mesmo aqueles que vivem em casa, como esse aqui, a gaiola dele tem tudo isso. E quando ele está solto, né, na casa da Daniele, ele sempre tem os cantinhos prediletos onde ele gosta de deitar, que são os cantinhos mais frios da casa. E aí é só ele que pode dizer onde que é mais frio, né? Pode ser na cozinha, pode ser no quarto, pode ser no banheiro. É o cantinho onde ele acha que é ideal. E aí a gente vê, né? Opa. Ele cheirando o lugar, ele cava um pouquinho, que esse aí é o comportamento deles, é como se ele estivesse preparando o solo, né, onde ele vai deitar. E aí ele deita daquele jeito que parece que vai morrer, né? E aí a pessoa até dá aquele mini infarto achando que morreu, mas não, ele está relaxando no cantinho geladinho, fresquinho do chão. Então, permitir que ele tenha essa possibilidade de escolha dentro de casa é algo muito importante. Caso você não possa deixá-la assim tão livre, que você deixe a gaiola dele bem mais rica, com objetos que possam deixar, possam permitir um conforto térmico maior a ele. E quando a gente não oferece enriquecimento, no caso físico, como uma toca, né, eles podem causar transtornos, problemas. Então, aqui no caso do vídeo, a gente vê a mesma estrelinha aqui, né, resolvendo que ele quer fazer a toca dele atrás do sofá. Então, ele fez o buraco dele lá, né, e a toca dele virou aquele canto. Imagina se a mãe da Daniele gostou de uma situação dessa, né? Então, ele achou um cantinho dele, mas ele se envergonha, porque ele tem uma toquinha, ele foi lá de se envergonha que ele é, e aquele lá virou o cantinho dele. Mas eles podem fazer isso também porque eles não têm casinha. Aí pode virar o seu sofá, o seu armário, o seu guarda-roupa, a toca deles. No caso aí foi sem vergonhice dele. E além disso, a falta de brinquedos, seja na gaiola, seja espalhada lá no recinto dele, na casa, pode fazer com que eles procurem outros objetos para interagir. E isso pode ser muito perigoso, né? Como por exemplo aqui, você vê um coelho roendo um fio. Né? Se ele pegar um fio elétrico, ele pode ter um acidente muito grave, ele pode ter queimaduras na boca sérias por conta disso. Então, temos que oferecer brinquedos, temos que enriquecer o ambiente onde ele vive para evitar que ele procure o que fazer. A gente não quer que ele procure nada para fazer, a gente não quer que ele procure fios, a gente não quer que ele roa cama, cadeira, mesa de ninguém. Então, para isso, para diminuir a chance disso acontecer, você precisa fornecer brinquedos para ele, algo que os estimule e que os distraia. É a mesma coisa que cachorro, né? Você tem cachorros mais ativos e você tem raças de cachorro mais quietas. E todo mundo sabe, se você pegar um border collie para criar dentro de um apartamento e não sair, não gastar energia com ele, ele vai destruir a sua casa. É a mesma coisa um coelho, de noite, se ele não tiver o que fazer, ele vai arranjar o que fazer. Né? Outro tipo de enriquecimento é o social. Então, é permitir que os animais interajam com outros indivíduos, seja da mesma espécie, aí a gente chama de intraespecífico, ou seja, de espécie diferente, e aí a gente chama de interespecífico. A gente sempre prefere, se tiver que escolher, a gente sempre prefere recomendar e dizer que é melhor que a gente faça o intraespecífico. É melhor que a gente sempre tente fazer esse enriquecimento social com outros coelhos.
porque eles se entendem melhor, eles falam a mesma língua. É, obviamente que os coelhos também não são assim tão fofinhos, né? Quem tem coelho em casa sabe muito bem que quando você junta dois indivíduos adultos, você pode ter brigas muito feias. Então, mesmo sendo dois coelhos, se forem adultos, nunca coloque eles juntos e vá embora. Você tem que observar, você tem que acompanhar, você tem que estar junto, estar perto, porque a chance de briga é muito grande. Então, quando você vai unir dois coelhos, três coelhos, apresentar um para o outro, se for possível, que isso seja feito sempre com um filhote. É mais fácil que um adulto aceite o filhote do que um adulto aceitar o outro adulto. Não estou dizendo que é impossível conseguir essa interação, mas é mais difícil, pode ser mais demorada e a chance de ter alguma briga é maior. Então, tem que ficar mais de olho se você for juntar dois coelhos adultos. Se for filhote, fica mais fácil. E podemos usar cães e gatos para fazer esse enriquecimento social? Pode, mas a gente tem que também ter muita atenção. Principalmente se esses cães e gatos forem de porte maior. A gente tem que lembrar que a gente está lidando com coelhos muito pequenininhos, eles são muito frágeis. Então, às vezes, um cachorro grande brincando com o coelho, ele mata o coelho. E a gente, infelizmente, já viu isso. Uma moça tinha adquirido um coelho com a gente, era um coelhinho assim, era o xodózinho dela, era um Netherland, e ele estava brincando com o Rottweiler. Então, coitadinho, foi uma bocada do Rottweiler nele, brincando, mas foi na hora, não teve nem o que fazer, né? Infelizmente. Então, muitas vezes os acidentes relacionados a cachorro e coelho é por conta dessas brincadeiras brutas que os cachorros têm, e os coelhos são muito frágeis, né? Então, é arriscado. Não estou falando que é impossível, às vezes você tem um cachorro grande, mas que é super calmo, super parado, quieto, né, tranquilão, que não é aquela coisa inquieta, né? Às vezes um animal adulto já, né? E aí é menos arriscado. Então, tudo tem que ser avaliado. E no caso de cachorro, também algo que a gente tem que lembrar é que o cachorro tem um condicionamento físico muito maior do que um coelho. Então, o cachorro pode ficar o dia inteiro correndo naquele quintal, atrás do coelho, infernizando o coelho. E o coelho não tem esse fôlego todo, não. O coelho não é um maratonista. Ele pode cansar, ele pode se estressar, ele pode até ter um problema no coração. Ele não aguenta ficar correndo, não no ritmo que um cachorro corre. Então, isso para ele é muito difícil. Por isso que essa aproximação tem que ser acompanhada. E você não deixa eles o tempo todo soltos. Né? Você acompanha, vê como eles se comportam, aí você separa, deixa o coelho descansar no cantinho dele, o cachorro no canto dele, depois você junta de novo. Então é tudo muito gradativo. E o gato, mesma coisa, tem gatos que são super tranquilos, não fazem nada, e tem outros que, nossa, é um capeta, né? Daí você tem que ver como que é o seu gato, se você pode ou não deixar junto com o coelho. Porque se for um gato grande, às vezes até um menor, ele pode ver o coelho como uma presa, né? O gato é predador também, pode ir atrás desse coelho. E mesmo em uma brincadeira, eu acho que todo mundo que tem gato aqui sabe, né? Às vezes o gato tá brincando com você e a unha dele passa na nossa pele e já corta e já machuca. E a pele do coelho é muito mais fininha que a nossa, é muito mais frágil. Então, ele pode machucar o coelho muito feio mesmo, né? E dar uma infecção, dar problema depois. Às vezes você nem viu que tá machucado porque ele tem aquele pelão grande, né? Um pelo maior. Quando você vê, a coisa já tá mais feia. Então, também deve ser acompanhado. Então, nunca promover essas interações sem supervisão. E aí o tempo passa e você começa a ver se eles estão se dando bem ou não. E aí sim você decide se você pode ficar tranquilo, sossegado, deixar junto. Ou realmente aqueles dois não nasceram para ser amigos, né? Então aí eu vou mostrar alguns vídeos também que a Daniela enviou para a gente de algumas interações. Então, de preferência, vamos começar sempre apresentando indivíduos da mesma espécie, porque é o mais fácil. E nesse caso aqui, tinha esse filhotinho para interagir com o dela, que é um macho, né?
Na época, não sei se na época desse vídeo ele estava castrado ou não, não lembro. Então, fazer essa observação. Então, o que ela viu? Ele chegou próximo do filhotinho, ele cheirou, não teve briga, não teve mordida, não teve nada, simplesmente só se aproximava, cheirava e ia embora. Então, não foi uma interação ruim. Ela viu que ia dar certo, mas mesmo assim, acompanhava todas as vezes que soltava os dois, todas as vezes que os dois estavam juntos, ela sempre estava próxima para ter certeza de que não ia acontecer nada. Mas só de ver ele se comportando dessa forma, já dá assim, um sinal bem legal, positivo, de que a coisa vai dar certo. E o tempo foi passando e de forma muito rápida, ela já observou que eles estavam fazendo tudo juntos, né? Dormindo juntos, comendo juntos, dividindo a toca juntos. Eles viraram grandes amigos em pouco tempo. Então, ela viu que essa convivência foi pacífica, foi harmoniosa e, rapidamente, ela pôde ficar tranquila quanto à convivência dos dois. Né? Foi algo muito fácil, talvez pelo fato de ser um filhote que foi apresentado para um adulto, que, na época, eu acho que já estava castrado. Mas, se não tivesse castrado também, pelo fato de ser filhote, fica tudo mais fácil, realmente. Né? E ela também tem gatos. Então, é legal porque a gente já vê tudo de uma vez, né? E ela tem vários gatos. E ela começou a fazer a aproximação desses coelhos com o gato mais tranquilo, né? Esse gato preto e branco é o mais tranquilo de todos, ele é super calmo. Então, ela foi usando ele que ela começou a fazer a aproximação dos coelhos. O grande, o adulto, já convivia com o gato. Então, ela sempre deixava o pequenininho junto com o coelho adulto, perto do gato, para que o pequenininho se sentisse confiante, já que o adulto está aqui, então eu acho que eu posso ficar aqui do lado do gato também, né? E aí ela fez as apresentações, um gato do lado de dentro de casa, os coelhos do lado de fora, né, na área de fora, ela sempre próxima, sempre observando, uma porta entre eles, às vezes ela abria, às vezes ela fechava, né, sempre tendo cuidado para ver o que ia acontecer. E depois, nem precisava mais deixar o coelho adulto junto com o gato. O pequenininho, sem vergonha, já estava interagindo com o gato super paciente, né? O pequenininho só faltava subir no gato e o gato não ligava. O pequenininho dava narigada no gato, né? Então, foi uma apresentação muito calma, muito tranquila e que deu muito certo, porque ela fez da forma correta. Apresentou ao outro coelho, que é da mesma espécie, depois pegou o gato mais tranquilo, e tudo isso foi um processo rápido, mas foi muito bem feito, né? E esse aqui é um vídeo do coelho mais velho dela, né, com esse gato, e como eles gostam um do outro, como eles interagem. O gato cuida do coelho. Ela fica brincando, falando que o gato dela acha que é um coelho. Ou o coelho acha que é um gato, né? Às vezes uma coisa, às vezes outra. Então, eles começam a se dar tão bem que você vê essa forma de expressão, de carinho um no outro acontecendo. Tudo isso porque você fez uma aproximação de forma adequada, sem medo, sem estresse, nada disso. Isso você pode fazer pensando num cachorro e tudo mais, né? Pode demorar mais tempo, pode ser mais lenta, mais rápida, depende dos indivíduos que vão estar envolvidos. Mas sempre observa, como eu digo aqui, eu peguei esse vídeo da internet, não foi da Daniela. Então colocaram aqui, deixa eu pôr mais para frente, dois cachorros correndo atrás de um coelho, e a pessoa no vídeo achando lindo, falando que eles estavam brincando. Mas, na verdade, não está brincando, né? O coelho está desesperado, correndo. Você vê que ele até se bate na grade, tentando sair, tentando fugir, né? Eu vou mostrar depois um outro vídeo mostrando qual é o comportamento de brincadeira de um coelho. Não é esse. Então, você vê que o coelho não para de correr, ele se bate na grade. Isso é medo, né? Isso não se faz, isso aí é uma tortura. E as pessoas no vídeo estão achando que eles estão brincando. Então, a gente não pode confundir o comportamento. Né? E aqui no final, eu acho que já está acabando, o coelho para, ele desiste, ele cansa, esse vídeo é longo, e o cachorro pega ele. O cachorro está brincando, mas imagina o pavor desse coelho na hora que esses cachorros vieram e chegaram em cima dele.
né? Não é nada legal para o coelho. Então, isso aqui não pode acontecer, isso não é legal para ele. É diferente desse comportamento. Isso é um coelho correndo e feliz, né? Dando esses pulinhos, essas corridinhas curtas. Isso aqui é brincadeira. Muito diferente do que a gente viu antes. Que bonitinho. Então, a gente tem que saber identificar o que, que ele está gostando, o que está legal e o que está ruim. Às vezes, as pessoas não conseguem nem dizer se o coelho está feliz ou se ele está com medo. Então, a gente precisa saber essa diferença para entender se aquela interação está sendo boa ou não. Certo? E a gente pode também fazer enriquecimento ambiental alimentar, que seria formas diferentes de ofertar o mesmo alimento, né? Mudando a rotina, mudando o local de fornecimento desse alimento, deixando tudo mais interessante. Então, geralmente, as pessoas erram um pouco nesse quesito, achando que a gente pode fornecer vegetais de forma descontrolada, quanto mais melhor. Ai, ele adora cenoura, eu vou entupir ele de cenoura. Não é bem assim, né? Eu sempre falo brincando, eu adoro chocolate, mas não é por isso que eu posso viver de comer chocolate, né? Então, todos esses enriquecimentos alimentares, a gente tem que fornecer em quantidades pequenas. Principalmente se for muitos vegetais, muitas frutas, né? Que são ricos em água e têm poucos nutrientes. A gente não pode deixar o coelho trocar a ração pelas frutas, pelas verduras. Porque a ração tem uma concentração de nutrientes muito alta. E as frutas, as folhas, né? Ela tem uma concentração de nutrientes menor, porque ela tem muita água. E se um coelho, por exemplo, começar a comer muita couve, muita cenoura, né, por aí vai, ele pode, inclusive, ter diarreia por conta disso. Então, quando a gente usa esses alimentos como enriquecimento alimentar, o objetivo, na verdade, é dar um pouquinho. É um petisco, é um cheirinho. Ele não pode deixar de comer ração ou feno por estar cheio de tanto comer verdura, fruta, nem nada disso, né? E aqui são alguns exemplos, né? Por exemplo, isso aqui você tem um rolo de papel higiênico cheio de feno dentro e cenoura. Isso aqui você faz em casa, é baratinho. Você pode usar esse aqui um porta-feno, para fazer com que ele tenha que puxar o feno por aqui, dificultar um pouquinho mais. Você pode amarrar o feno e pendurar na gaiola. Existem essas bolinhas para a gente colocar o feno dele, só que são muito caras. Aí a gente fez uma redinha de feno. Nós pensamos naquelas redinhas de feno para cavalo, só que a gente fez uma pequenininha para coelho, que deu super certo. A gente pode pendurar cenouras na gaiola, deixando elas balançarem para ficar mais difícil de pegar. Então, são várias estratégias que a gente pode usar. E aqui está novamente o nossa estrela. Né? Veja que a gaiolinha dele tem aquele descanso de patas, tem brinquedinhos, está sempre limpa. E ela pendurou, ó, as cenouras no alto. Então, ela tem maçã também. Ela não pegou a cenoura e colocou no pote. Ela passou um arame, pendurou, e isso deixa muito mais difícil para ele pegar. Então, é algo que vai fazer ele passar mais horas ali, comendo, roendo e se distraindo. É muito melhor for oferecer dessa forma do que você simplesmente colocar no pote de comida e ir embora. Isso aqui faz com que eles sejam muito mais estimulados, né? E é algo realmente muito simples. Ela só pegou um arame, ó, passou por dentro dos alimentos e amarrou no alto. Quando é calor, ela deixa essas frutas mais geladinhas e fornece nas horas mais quentes do dia, e ele também gosta bastante. Outro exemplo, isso aqui foi feito com um rolo, não de papel higiênico, é de papel toalha, e coloca feno dentro. Você pode pendurar na gaiola, ou você pode deixar solto no chão. E quando você deixa solto no chão, fica mais difícil, né? Porque aí fica andando mais, ó. Claro que faz mais sujeira, né? Mas também faz com que ele interaja e gaste mais tempo atrás do alimento. Algo super barato que a gente pode fazer. E nós temos várias sugestões de alimentos que a gente pode utilizar para o coelho. Então, eu coloquei aqui algumas frutas, algumas verduras. Evitar a banana nanica, porque a gente precisa evitar alimentos que sejam muito calóricos, né? Então, veja que não tem manga também, banana, menos a banana nanica.
são frutas mais, menos calóricas que a gente colocou aqui, né? Assim como as verduras também, a gente sempre prefere aquelas que não tenham muita água. Por exemplo, o alface mesmo não está aqui, né? Então, para evitar as diarreias. E na dúvida, para você saber se você está dando muito ou pouco alimento para ele, né? Se você está exagerando nesses petiscos, você pode pesar o seu animal ou você pode usar o condição corporal que existe, né? Para coelho, você toca ele e sente. Se você tenta sentir. Os ossos dele estão mais à mostra, ele está mais redondinho, a barriga dele está arrastando no chão, então, pelo tato, você consegue ver se ele está mais magrinho, mais gordinho, e tente sempre manter o peso dele, manter essa estrutura dele, para evitar que ele chegue na obesidade. Mas veja, é tudo que a gente está falando são petiscos, né? Não é nada para ser oferecido em maior quantidade para suplantar a ração ou o feno dele. Devemos evitar usar frutas ricas em açúcar, então coloquei aqui manga, banana, nanica, pera, alimentos ricos em amido, que coelho não digere bem amido, então cenoura, mandioca, olha só, né? Todo mundo acha que coelho gosta de cenoura, e realmente gosta, só que muita cenoura pode fazer mal, porque tem amido. Então, a nossa aluna mesmo, ela dá cenoura, mas é um pouquinho, ó, 3 pedacinhos de cenoura não vai matar o coelho. Assim como da manga, da banana, assim, também não vai matar ele. Mas é porque é uma quantidade pequenininha, né? E evitar fornecer batata, inhame, porque tem algumas substâncias que não são bem digeridas, além do amido. O alface, porque tem muita água, além de uma substância que chama lactucar, que ela é sedativa. Abacate tem uma substância que é muito tóxica, chamada persina, isso aí deve evitar ao máximo, não pode dar de forma alguma. Semente de maçã de pêssego, que tem ácido cianídrico, então você dá a maçã, mas você evita as sementes dessa fruta, né? Eu coloquei aqui como curiosidade algumas plantas que às vezes a gente tem em casa e que o coelho pode ter acesso. Todas elas aqui são tóxicas e o coelho não pode comer de forma alguma, né? Samambaia, lírio, lantana. Comigo ninguém pode, então evite, não tenha dentro de casa se você tem um coelho, para evitar depois problemas, né? Bom, enriquecimento sensorial seria estimular os 5 sentidos dos animais, e geralmente para isso a gente utiliza os alimentos, né? Vamos colocar alguns exemplos aqui. Então, a gente pode estimular o tato deles. Eles não gostam de cavar, então eu já vi, por exemplo, uma pessoa que mora dentro de casa, de apartamento, mas pegou uma caixa funda, encheu de terra, e dentro de uma areazinha de serviço, o coelho dele ia lá na caixa e ficava cavucando, fazendo buraquinho dele. Né? Então, foi uma ideia que a pessoa teve de tentar suprir essa necessidade que o coelho dele tinha de cavar uma toca. Deu certo, né? O coelho dele adorava ficar ali, inclusive ficava nas horas mais quentes do dia, na caixinha de terra, de areia dele lá. Você ter uma gaiola, um recinto com vários tipos de solo, você também é uma forma de você estimular essa questão sensorial deles. Ele pode deitar na maravalha, como aqui na foto, no piso de plástico, na gaiola, no arame da gaiola, né? Então ele pode ter todas essas opções. Roer, fornecer alimentos para que eles possam roer, né? Já que eles precisam gastar esse dente. E diversos, estimulá-los com cheiros, que eles têm um olfato muito bom. Então, aqui alguns exemplos. Aqui também, na universidade, nós colocamos essas correntes de plástico. Essas correntes, quando eles interagem com elas, eles fazem barulho, as correntes, então eles ficam balançando, parece que mais para ouvir o barulho, o som delas batendo uma nas outras, do que realmente ficar mordendo elas. Aqui tem brinquedos de madeira que a gente usa, madeiras mais duras e madeiras um pouco mais macias, então variedade de texturas, né, para que eles possam roer. E por incrível que pareça, eles preferem as mais duras. Aqui é um brinquedinho que você pode colocar diferentes cheiros nele, você pode pôr essências, você pode até mesmo colocar assim, alguma erva lá dentro, por exemplo, hortelã, alecrim, e ele fica com esse brinquedinho aí, porque estimula bastante o olfato dele. E aqui aquela questão do piso que eu falei, vários tipos de piso para estimulá-los de maneira diferente.
E o cognitivo, para a gente finalizar, né, porque o tempo é curto, seria você estimular a capacidade intelectual, a inteligência dos animais, fazendo com que eles resolvam problemas. E para resolver esses problemas, sempre é necessário que tenha uma recompensa depois, porque se não tiver recompensa, eles vão desistir, eles vão desanimar e não vão querer mais saber daquele brinquedo. Então, precisa ter recompensa, que são os petiscos que eles tanto gostam. E aí, antes de mais nada, por favor, né, pessoal, não deem para eles problemas muito complexos. Não façam eles assistir aula de cálculo, como a Daniele faz. Não façam eles dirigir um carro. Não é essa a ideia, né? São problemas que eles devem resolver, mas que estejam dentro da capacidade cognitiva deles. Não é nada complexo. Eles não podem se sentir estressados e até mesmo nervosos, porque eles não conseguem aquilo e podem ficar até nervosos, agressivos, né? Eles não conseguiram resolver aquilo lá, o alimento está ali, eles não chegaram no alimento, e isso pode ser até pior, pode até ser estressante e ter um efeito contrário. Então, ir até onde seu coelho consegue. Alguns coelhos podem ter uma capacidade cognitiva maior. Então, você pode ser mais complexo nos brinquedos. Outros não. Você tem que ser um pouquinho mais simples e ir devagarzinho. E outros ainda podem simplesmente não se interessar em resolver problemas. Olhar para o brinquedo lá e falar assim: ah, não estou a fim. Às vezes eles têm condições de resolver, mas eles não querem. Então, você precisa avaliar isso tudo, né? Preguiça, talvez. Então, observe o que estimula primeiro. Petisco, o que que ele gosta mais? É a cenoura? Então, vai ser a recompensa dele. Escolha uma recompensa que ele goste mais. Depois, veja, pesquise, veja que tipo de brinquedos e problemas os coelhos conseguem resolver e comece a aplicar. Mas lembre-se que o que um coelho faz, não necessariamente o seu coelho vai fazer também. Então, não fique esperando que ele se comporte exatamente igual àquele que você viu no vídeo. Pode ser que ele não chegue àquele ponto e pode ser que ele ultrapasse aquele ponto, né? Pensando sempre que precisa ser algo que esteja próximo ao seu comportamento natural. Não exija dele um salto grande, não exija dele salto nem tanto, mas não exige, por exemplo, que ele tenha que entrar numa água, ele não vai fazer isso. Não exija que ele tenha que escalar alguma coisa, faça algo que realmente esteja dentro do que é natural para um coelho. Então, aqui nós temos o nosso astro, né, o Hau Hau. A Daniela, ela faz biscoitos de ração de coelho com banana, é a coisa que ele mais gosta. Então, ela usa esse alimento como petisco, que é o predileto dele. E aí, vejam só, ele está dentro de uma caixa de pizza, então tudo baratinho. E aí, ela esconde pedacinhos desse biscoito na maravalha, e ele tem que achar esses pedacinhos aí dentro. Aí, tem gente que até pergunta: ah, ele não pode consumir, ele não vai engolir essa maravalha? Ela fica sempre do lado, ela sempre observa, e ela viu que ele não come maravalha. Ele cavuca, né, tira o biscoito e come só o biscoito. Então, ela já se certificou que isso não vai acontecer. Então, pelo cheiro, ele viu que tem biscoito aí, rodou, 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 aí achou o biscoito e aí desenterra ele. Aí tirou ele lá de baixo, agora vai comer o biscoitinho dele, a recompensa. Isso é uma coisa que ele adora fazer. Então, lógico que ela não vai repetir todos os dias, né? Mas é uma dos estímulos que ela promove aí com ele. Tudo material barato, inclusive o biscoitinho ela mesma faz. Ela usa a própria ração, ela amassa a ração, usa também os farelinhos da ração, faz uma massa com banana. E aí ela, se não me engano, ela bota no forno, ela prepara tudo bonitinho e o coelho adora. Outro brinquedo também que ela utiliza, ó, é aqueles rolos de papel toalha, e ela prende o mesmo biscoitinho lá dentro. Para de forma não sair nos laterais maiores, né? Ele vai ter que sair por esses buraquinhos menores, ó. E aí o coelho fica jogando deixa eu pôr de novo.
esse rolo, esse papelão, até cair o petisco dele. Às vezes ele fica nervoso, joga para cima, rasga, né? Mas, em geral, ele demora bastante, porque, se não me engano, ela prende ele bem firme em um desses buraquinhos para demorar para sair, né? E aí ele tirou e agora está comendo. E a gente pode, inclusive, aproveitar a inteligência deles para ensinar truques que nos facilitam a vida, como, por exemplo, usar tapete higiênico. Tem vários coelhos que eu conheço que só fazem xixi, cocô no tapetinho higiênico e não suja a casa de jeito nenhum. E eles podem aprender diversos truques. Vou colocar alguns aqui para vocês verem, como saltos, por exemplo, andar entre as pernas da pessoa, desamarrar cadarços, né? Fazer esse obstáculo, guardar canetas. Então, tudo são ações simples, perfeitamente capazes de serem feitas e imediatamente eles ganham o petisco deles. Andar ao redor das pernas, dar a patinha, trazer alguma coisa, girar, saltar, né? Ah, essa de entrar dentro da caixinha é importante, né? Porque já facilita a nossa vida quando tiver que levar eles para algum lugar. Andar sobre a bola. Então, treinar de fica e vem igual um cachorro, né? Abrir zíper. Então, eles podem aprender vários truques. Basta a gente ter a paciência e pensar, né, o que será que ele pode fazer, o que será que ele gosta de fazer, né? Abrir portas, eles conseguem também. Andar de ré, recuar, opa, tadinhos, é mais difícil, né? Então, descubra o que o seu coelho gosta, né, para que ele faça isso aí, para que seja algo divertido e estimulante para ele. Eles têm uma capacidade cognitiva muito alta, não os subestime. E para finalizar, porque eu sei que o tempo é curto, eu gostaria de lembrar, então, de destacar aqui que realmente a pandemia mudou profundamente toda a nossa vida, a vida de todos nós, e que muita gente usou esse momento para adquirir um animal de estimação e que o coelho foi aí talvez um dos mais adquiridos nesse tempo por conta daqueles motivos que a gente falou. Mas antes disso, a gente precisa entender melhor o comportamento dele, o que ele gosta, do que ele tem medo, para poder fornecer as condições mínimas de vida, de bem-estar para ele. E uma forma de você dar uma mínima condição de vida, né, qualidade de vida para ele, é você fazer o enriquecimento ambiental. Existem várias formas, vários tipos de enriquecimento, físico, sensorial, cognitivo, alimentar, existem várias formas de enriquecimento ambiental, então que a gente use a nossa criatividade, imaginação, sempre com segurança, sempre observando, sempre próximo a eles, para evitar acidentes, né, e verifique o que funciona para o seu coelho. Não pense que o que funciona para os outros vai necessariamente funcionar para você também, né? Cada coelho tem sua personalidade, a gente precisa conhecer ela. Então, observe sempre as respostas, verifique o que ele gosta e se divirta e aproveite. Curta aí com ele, que é muito bom. Não podia deixar de agradecer a Daniele Matos e ao famoso Hau Hau, né, é graduando em zootecnia, faz parte do nosso núcleo de estudo em cunicultura. Ela adotou esse coelhinho quando ele tinha 20 dias de nascido, criou ele no conta-gotas, e hoje ele está aí grandão com ela, né, e com certeza vai viver muito tempo aí junto dela. Então, agradecer a todos vocês, espero que tenham gostado. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, estamos aí à disposição. Nós temos o nosso Instagram, @cuniculturaufes, né, que é do nosso grupo de estudos, e também qualquer dúvida, sugestão, estamos aí, podem entrar em contato por e-mail, tá bom? Pessoal, muito obrigada, espero que tenham gostado, e bom final de curso para vocês, com certeza esse evento está sendo muito, muito bom, palestras ótimas,
que são realmente imperdíveis, ok? Então, pessoal, até mais. Perdão, perdão pelo áudio. Então, reforçando, né, nós tivemos então essa palestra com um tema super importante para a cunicultura, né, tanto pet quanto carne, que foi então ministrada pela professora Paula. Então, nós continuamos o evento com a palestra da cunicultora Nayara Mendes Gonçalves Vale, da Casa dos Coelhos e Companhia, de Betim, Minas Gerais. A cunicultora Nayara é graduada em Ciências Biológicas pela Fundação Helena Antipoff, possui especialização em gestão e faz parte da diretoria da Associação Científica Brasileira de Cunicultura. Então, nós damos seguimento com a palestra ministrada por ela, intitulada Vendas e Pós-Venda de Coelhos PET. Então, boa noite, Nayara. Boa noite. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Só um momentinho. Tá chegando aí direitinho, Kess? Sim. Então, vou dar início aqui para vocês. Pessoal, sejam muito bem-vindos à palestra de venda e pós-venda na Cunicultura Pet. Hoje eu estou aqui com a Felícia, veio me ajudar a apresentar a palestra para vocês. Essa é a minha coelhinha, minha princesinha. Gente, eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Eu agradeço à CBC pela oportunidade, ao professor Leandro Castilha pelo convite. E é um prazer imenso, é uma honra estar aqui falando sobre um assunto que eu gosto tanto, que é venda e pós-venda, que é marketing, e falar de coelho, gente, que eu amo, amo de paixão. Para quem não me conhece, eu sou a Nayara Vale, sou cunicultora da Casa dos Coelhos e Companhia. Vou contar brevemente aqui para vocês um pouquinho da minha experiência profissional. Sou graduada em marketing, e o marketing ele veio na minha vida exclusivamente para aprender como mostrar para as pessoas que essas fofurinhas aqui são pets, são animaizinhos de estimação. Eu fazia muitos eventos, era comum escutar, e ainda hoje, infelizmente, a gente escuta nos eventos, né, gente? As pessoas falando, ai, mas coelho, isso é aquele animal arisco que morde, que arranha. Nossa, quando a minha avó tinha esse bicho no quintal, fedia, e não sei o quê, e aquele monte de coisa que a gente sabe que não descreve o animalzinho como o pet que a gente quer que ele seja, como a gente quer que ele seja visto, né, enquanto pet. E eu senti uma dificuldade muito grande nisso, e hoje o marketing me ajuda muito em como mostrar para as pessoas as qualidades do coelho. Também, né, através da Casa dos Coelhos, que foi fundada em 2010, eu consegui aprender muitas coisas, conseguir compreender, né, a importância da gente se profissionalizar, a importância da gente aprender sobre o coelho, né, sobre todas as necessidades do animal. Também fui professora durante um breve período da minha vida, não me identifiquei, e foi até ali o momento, né, o ponto
em que eu escolhi deixar todas as profissões que eu já tinha tido, né, o comércio, para viver do meu hobby, que eu sempre tive animais de estimação, sempre amei ter animais de estimação e cuidar deles. E foi ali, naquele momento de muito estresse, que eu decidi que eu ia viver do que me fazia feliz, do que me faz feliz até hoje, né? Também, né, empreendo há muitos e muitos anos. Já trabalhei no comércio, com loja de roupa, já trabalhei com distribuidora, com bijuterias, com armarinho. Então, é essa experiência que eu adquiri ao longo desses anos, no atendimento ao cliente, no contato com as pessoas, ouvindo as dúvidas e questionamentos, me ajudou muito na hora de fazer o processo de venda dos coelhos. Também sou mãe de 2 humaninhos e um monte de pets, um monte de filhoelhos. Sou mãe do Miguel, de 6 anos, e da Clarice, de 2, que são meus ajudantes, meus modelinhos. E não vou falar do resto da turma, não, senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Não é esse o objetivo. O foco da nossa palestra, gente, vai ser a cunicultura pet enquanto um negócio, a profissionalização do cunicultor e o branding. Essa palavra estranha aí, gente, que a maioria das pessoas deve estar se perguntando, ah, que é isso? Isso faz muita diferença e eu vou mostrar para vocês, né, como que isso vai impactar na cunicultura. Agora eu vou deixar a Felícia passear um pouquinho, porque está calor, né, moça? Vamos passear? Enquanto eu converso aqui com vocês. Bom, eu vou começar dizendo que foco é a chave. E eu posso falar com muito conhecimento de causa, com muita propriedade, porque eu já fiz de tudo um pouco. Eu já tentei fazer um monte de coisas ao mesmo tempo. E eu posso falar com vocês com muita sinceridade que não funciona tentar fazer tudo. Né? Tem muita coisa que a gente pode fazer, que é legal, que é bacana, mas a gente precisa ter um foco. A gente precisa saber onde está e onde quer chegar, né? E aí eu convido vocês a entender um pouco melhor onde vocês estão agora, nesse momento. A cunicultura para você, ela é apenas um hobby, né? Ela quase se paga, ou seja, ela serve apenas para manutenção dos animais, e aí ainda falta um pouquinho que você inteira do bolso. Ou ela fica ali no 0 a 0, né? Tudo que você ganha paga os custos ali dos animais, mas não gera nem um centavo de lucro. E se for esse o caso, se você estiver feliz assim, estiver satisfeito, tudo bem. Né? Não vejo problema nenhum em viver criando coelhos apenas por hobby. Mas é importante a gente saber onde a gente está e se é aquilo mesmo que a gente quer. Então, assim, a cunicultura para você, ela até tem um lucrinho, mais ou menos, né? Mas não dá para sobreviver, não dá para viver disso. Aí, o lucro é muito pequeno. Ou ainda, pode ter aqueles casos que a pessoa quase se mata de trabalhar, morre de trabalhar, mas tem ali um certo lucro, né? Mas demanda, assim, toda a energia que ela tem, fica por conta daquilo ali. Ou ainda, né, o ideal, né, a cunicultura para você, ela é um negócio, ela é sustentável, ela funciona, né, para além de você, ela funciona. E uma frase que eu gosto muito, né, que é da Alice no País das Maravilhas, né, para quem não sabe onde vai, qualquer caminho serve. Então, assim, é importante a gente já ter muito bem definido o que, que eu estou buscando. O que, que eu quero, né? Como que eu me vejo daqui 1 ano, daqui 2 anos na cunicultura? Porque isso vai nortear todas as estratégias que a gente vai usar e o que, que a gente vai fazer para ter crescimento, para chegar realmente, para chegar de fato onde é o nosso objetivo. Então, é bom a gente já definir, né? Para quem está pensando ainda em criar coelhos, já defina isso. Se você já cria coelhos há muito tempo, mas ainda não sabe onde está, para um pouquinho, né? Coloca tudo no papel e defina. Para você, a cunicultura vai ser 100% hobby? Né? Ela vai ser um hobby que você espera ali só sustentar os animais? Ela é uma segunda atividade? E aqui, gente, eu vejo um problema muito sério,
Porque a maioria dos negócios, a maioria dos criatórios hoje no Brasil, a aquicultura é uma segunda atividade, que a pessoa até gostaria de viver disso, até sonha um dia ter lucro, mas por ser uma segunda atividade, acaba não demandando, não dando a energia necessária que aquilo precisa para crescer. Calma aí. Eu não estou dizendo para vocês largarem os empregos e viver disso, não. Calma. Isso é um processo. Então, é muito simples, né? É muito fácil a pessoa falar, ah, larga tudo, para, e vai, põe toda a energia, vai viver disso. Mas não é bem assim. Eu sou mãe, eu tenho uma família, e eu sei o quanto é grande a responsabilidade, né? E o fardo da gente... É, não saber como vai ser o dia de amanhã, né? Que o comércio, ele é muito bom, ele é maravilhoso, mas ele dá um peso muito grande para a gente, da gente não saber como vai ser daqui um mês, daqui dois meses, e as contas estão chegando, e a gente tem os nossos filhos para cuidar. Então, assim, é importante a gente pensar o quanto de energia a gente está colocando na aquicultura. Porque eu vejo muita gente que tem a criação de coelho como uma segunda atividade e aí está na zona de conforto. Por já ter o sustento, por já ter de onde tirar, não demanda a energia necessária para a criação de coelhos. E aí essa pessoa não vê resultado e talvez nunca veja, porque ela não está fazendo tudo que é preciso. Então, assim, é importante a gente olhar para isso. E também se a criação de coelhos é para você um objetivo de ser uma empresa, né? De ser o seu negócio principal, de ser o seu primeiro negócio, de demandar a sua energia nisso, que é o meu caso. Hoje eu vivo da casa dos coelhos, é o meu negócio principal e é algo que eu consigo alinhar, né? A alegria, o prazer de ter os animais comigo, igual estou aqui gravando para vocês, a Felícia está aqui no meu pé, fazendo de tudo para chamar atenção, fazendo de tudo para vir para o colo, né, Felícia? E aí, gente, o primeiro ponto é ter muito bem definido se a aquicultura para você, ela vai ser pet ou vai ser corte. Por quê? Eu vejo muita gente começando assim, ó. Ah, eu vou tentar, vou ter ali um pouco de Nova Zelândia e vou vender a carne, vou tentar criar uns pets também, para eu ver o que é que dá certo. E assim, 99% ou talvez até mais dos casos vai dar errado. Por quê? São públicos completamente diferentes. O público pet, ele não aceita de hipótese nenhuma o coelho enquanto alimento. Né? Para a gente que gosta do coelho de estimação, coelho não é carne. A gente não vê isso como alimento. E isso tem que estar muito claro em toda a nossa comunicação, porque se o meu cliente que vê o coelho exclusivamente como pet souber que eu trabalho com coelho para corte, eu perco esse cliente. Ou às vezes nem vou chegar a tê-lo por causa disso. Então é muito importante já definir isso. E outra coisa, ambos vão ter seus desafios, vão ter suas necessidades, vão exigir uma energia muito grande e eu não consigo, sendo uma pessoa só, demandar a energia necessária para os dois negócios ao mesmo tempo. É praticamente impossível. Então é importante já ter definido. E outra, a aquicultura de pet, o foco é no cliente. Então eu vou ter ali todo um trabalho com os animais, né? Principalmente esses peludinhos aqui, ó, igual essa moça tá vindo do quintal com o pelinho todo sujo. Eles vão dar, sim, um certo trabalho, mas o meu maior trabalho vai vir da venda, do atendimento ao cliente, da fidelização. Então, o meu foco vai ser nas pessoas. A aquicultura de corte já é um pouco diferente. O foco já vai estar todo voltado para o coelho. Porque geralmente a pessoa vai ter ali uma batedouro que vai já fechar com ela uma quantidade X de animais e ali o processo de venda ele é muito rápido, porque vai ser o período ali de entrega apenas, né? Não tem nenhum suporte, nenhuma assistência depois. Então, assim, se você não sabe ainda, né, tá na dúvida, ah, não sei se eu vou mexer com corte ou com pet,
pensa um pouquinho, né, no que você está buscando. Ah, eu não quero ter que ficar atendendo um monte de gente, não quero ter trabalho, não quero, né, claro que trabalho vai ter com os dois, é lógico, mas não quero ter tanto contato com pessoas, igual tem gente que fala, ah, eu gosto de bicho, né, não sou muito chegada em gente. E assim, coelho pet, eu vou precisar ter esse contato, eu vou precisar sim, né, trabalhar ali todo o meu lado de vínculo, de empatia, de lidar com as pessoas. E uma outra questão também que eu acho muito relevante é quanto ao investimento inicial. O coelho pet, eu consigo começar com um investimento inicial um pouco menor, né, porque eu consigo começar muito pequenininho mesmo. Já o coelho de corte, não é possível começar muito pequeno se eu estou visando lucro. Então, o coelho de corte, ele consegue te dar escala, ele consegue ali crescer um negócio muito grande, mas é necessário um investimento inicial muito grande também, porque para você mexer em larga escala, tem, né, toda uma estrutura, todo um investimento, e é algo que se tem que ter um cuidado muito grande, né? É uma pesquisa, um planejamento de negócio muito grande antes de começar, né? Porque é um setor que é bem flutuante. Tem períodos que passa muito bom, tem períodos que já é um pouco mais difícil. Já no coelho de pet, embora eu não tenha um investimento inicial tão alto, eu preciso ali estar o tempo todo me desenvolvendo, estar o tempo todo criando estratégias novas, né, investindo em marketing. E ali também, gente, eu tenho um limite máximo de crescimento. Eu não consigo falar assim, ah, vou montar um criatório pet com, sei lá, com 1.000 matrizes, porque ali o seu escoamento, a sua escala, ela não é igual ao coelho de corte, é muito menor. Então, eu vou ter ali um limite máximo de animais, que eu vou conseguir comercializar ali com qualidade, com segurança. Então, isso tem que ser muito bem pensado na hora de escolher, na hora de definir, né, qual vai ser o meu mercado. E antes de vender, gente, isso serve para qualquer coisa. Antes de vender, a gente precisa conhecer, a gente precisa entender. Se eu estou vendendo um produto, né, se eu vou vender, por exemplo, uma garrafinha, eu preciso entender desse produto, eu preciso conhecer, saber quais são as vantagens, o que é que ele tem de bom, o que é que não tem, né, como eu vou apresentar isso para o meu cliente. E aqui, pela mesma forma, se trata de um coelhinho, de uma vida, sim, aí eu vou ter que ter muito, um cuidado muito maior em como eu vou apresentá-lo, né? Em como que eu vou falar, porque ele não é um produto. Então, eu acho que fica até mais difícil, né? E aí, gente, a gente precisa entender um pouco melhor sobre a evolução do coelho. A gente tem que voltar lá nas raízes. Principalmente aqui no Brasil, que a gente tem uma cultura muito voltada para o cachorro, né? O cachorro é aquele pet tradicional e tudo gira em torno do cão. E não é como em outros países que tem lá pets muito exóticos e já é algo comum, algo tradicional, né? Então, assim, os cães, eles estão com a gente há mais de 20 mil anos. É diferente, gente, é diferente. Um animal que está com o ser humano há tanto tempo, né? E a forma como o cão foi domesticado, isso cria um vínculo afetivo muito grande. Então, assim, uma dúvida muito comum que as pessoas sempre trazem para a gente. Ah, mas o coelho, será que o coelho interage? Porque eu queria mesmo um animal que fosse igual um cachorro, que interagisse, que brincasse. E é importante a gente entender aí, porque sim, o coelho interage, o coelho brinca, ele é carinhoso, mas é diferente, é muito diferente da forma como o coelho, como o cachorro vai interagir com a pessoa. O coelho, ele está com a gente, né, há pouquíssimo tempo, quando a gente compara, né, com os cães. Coelho, né, 2.000 anos antes de Cristo, e ele só foi sendo domesticado mesmo na Idade Média. E mesmo assim, a domesticação aconteceu por necessidade de consumo de carne.
Então, esse vínculo afetivo de ter o coelho dentro de casa, de ter ele como animal de estimação, de fazer carinho, de cuidar, ele é muito recente. Agora, por exemplo, eu estou aqui falando com vocês, a Felícia está batendo o pé no chão, está reclamando aqui, nem sei se vai pegar o áudio da câmera, mas ela está reclamando aqui porque ela quer carinho, ela quer atenção. Agora, imagina só se esse processo tivesse começado há 20 mil anos atrás. Eu viajo aqui na maionese, que eu acho que o coelho já ia estar até falando, sabe? Ele ia ser muito mais afetivo, muito mais apegado. Então, isso é um processo que ainda está acontecendo. Ainda vai, o coelho ainda vai ser muito mais carinhoso, muito mais dócil do que é hoje. Esse é o meu ponto de vista. Então, é importante a gente entender isso melhor e conhecer, até mesmo para ajudar na hora da gente argumentar com as pessoas, né, essas diferenças. Eu gosto muito dessa pintura aqui, ó. Ela é do pintor italiano Tiziano. Tiziano, eu não sei pronunciar muito bem, gente, mas tudo bem. Aqui, para mim, assim, é a prova de que o coelho é pet. E é uma pintura muito antiga, né? Ela data aí, ó, de mais ou menos entre 1473 e 1590, né? Que ele viveu. Então, assim, é uma pintura super antiga. E ali o coelho já está, ó, sendo um símbolo de tranquilidade, de amor, de afetividade. Então, para mim, é o primeiro ponto. É a prova que a gente tem de que o coelho nasceu para ser pet. E isso já era reconhecido. E aí, um ponto que hoje, assim, é um dos maiores desafios para qualquer cunicultor é como mostrar para as pessoas o valor do seu coelho. Porque tem coelho de R$50 e tem coelho de R$5.000. E é uma diferença muito grande. Mas e aí? Como que a gente mostra isso para as pessoas? Como que a gente agrega valor? Né? Vou usar um exemplo básico aqui para vocês. Essa garrafinha aqui, ó, ela é uma garrafinha de lojão de R$1,99. É uma garrafinha de R$2,00. Essa garrafa aqui, ó, é uma garrafa de R$1,49 que já vem com água. Essa outra garrafa aqui é uma Tupperware de R$45. E essa outra garrafinha aqui custa R$299 na Amazon. Bom, mas qual é o meu objetivo? Meu objetivo é pegar a garrafa e beber água. Então, só e somente. Bom, por que então que tem gente que está disposto a pagar R$300 uma garrafinha para beber água? E por que que tem pessoa que compra essa garrafinha aqui de R$1,49, que já vem com água, e não vê valor nessa daqui? Não vale. Eu, por exemplo, não pagaria R$300 uma garrafa de água, porque eu não vejo valor nisso. A meu ver, a garrafa tem um objetivo, ter uma água limpa para eu beber, ponto final. A estética dela não me importa, isso eu, Nayara. Mas vai ter pessoa que a estética dessa garrafa vai ser todo diferencial. Vai ter pessoa que a forma como essa garrafa é apresentada a ela é que vai fazer toda a diferença no valor que ela dá ou não. Então aqui eu estou dando um exemplo muito bobo, mas é só para a gente pensar um pouquinho que isso acontece também com o coelho. A forma como a gente vai apresentar o coelho, a forma como a pessoa vai enxergar ele, vai influenciar. Eu já ouvi em evento a namorada, né, conversando com o namorado, ai, amor, me dá esse coelhinho. Aí ele olhar assim, isso há muito tempo atrás, o coelho ainda era R$150, e ele olhar, o quê? R$150? R$150 eu como é muito, mas não tem coragem de comprar esse coelho, não, você é doida? E quanta carne que eu não ia comprar com R$150? Então, assim, na cabeça dele, coelho não é pet, não vale. E aí, tem todo um trabalho por trás disso, em como a gente vai mostrar para as pessoas que o coelho é pet, como que a gente vai mostrar que ele tem todo um valor agregado por trás. E isso, gente, vai ser um trabalho do marketing.
O marketing ele é indispensável para tudo, para a vida. Né? O tempo todo a gente está vendendo, quando a gente se apresenta para uma pessoa, quando a gente conversa, quando a gente traz uma ideia, a gente está vendendo. Então, é importante a gente ter, né, um pouco mais de conhecimento nessa área, que isso vai ajudar muito. E aí, uma coisa que é fundamental é saber, né, as qualidades do coelho, saber o que ele tem de bom, o que é legal a gente falar sobre ele, né? A meu ver, o coelho ele é o animal perfeito, ele é o pet assim que foi feito para todo mundo. E é o pet do futuro, é o pet do presente. E a gente tem que conseguir apresentar isso para as pessoas, né? É um animalzinho que pode viver com um bebezinho, que não traz risco à saúde de uma criança, né? Que, ao contrário do cão, que por menor que seja, se ficar muito estressado, se acontecer um acidente ali que ele vá morder a criança, né? Vai causar danos muito sérios. O coelho, a gente já não vai ter um impacto tão grande assim como é o cachorro, né? Um animal que é dócil, que gosta de colo, que gosta de carinho, que gosta de contato, né? Que a gente pode levar para passear. Igual essa foto aqui mesmo, eu tô com a Felícia na praia. A gente viajou e foi muito gostoso. E as pessoas têm essa necessidade, elas têm... elas dão muita importância até o pet o tempo todo com elas. Isso está mudando cada vez mais. As pessoas sentem a necessidade de ter o animalzinho ali o tempo todo perto. Isso é importante também quando a gente pensa em apresentar o coelho. É um animal que aceita bem outros animais, que convive bem com outros animais, né? Vai depender, claro, do outro animal, mas o coelho, de modo geral, ele aceita muito bem o contato com outros animais. Um animalzinho que a gente vai pegar o filhotinho, vai levar para casa e já vai conseguir ensinar ele a usar o banheiro higiênico, a fazer o xixi, a fazer as necessidades ali, sempre no mesmo local. É muito importante a gente conseguir mostrar isso para as pessoas, porque muita gente ainda hoje vê o coelho como aquele animal fedido que ficava lá no quintal, que dava mau cheiro, que tem murina forte. E ainda existem muitas coisas que têm que ser esclarecidas, que têm que ser orientadas. E com todas as qualidades, né, além dessas, tem muitas outras qualidades que a gente pode mostrar, mas também tem os defeitos, gente. Então, aqui meu esposo costumava chamar a Felícia de Diaba da Tasmânia. Porque eles têm as fases, eles têm defeitos também, né? Eles não são perfeitos, qualquer um, né? Nós temos os nossos defeitos. E às vezes muita gente fica com medo de abordar isso, fica com medo de falar, ai, mas se eu falar que talvez o coelhinho não vai conseguir aprender a fazer o xixi no banheirinho, pode ser que a pessoa não vai querer levar, vai desistir da compra. Ou se eu falar igual que eu estou falando com vocês e estou vigiando, porque eu tô com um monte de fiação elétrica aqui para gravar, a Felícia ela não tem o hábito de roer. Mas eu tô sempre supervisionando, porque pode acontecer. E às vezes o cunicultor tem medo de mostrar isso, né? De falar sobre isso, e a pessoa desistir. Mas aí, quando a gente pensa, né? Quando a gente compara com o cachorro, né? E esses defeitos, eles ficam pequenos, gente. Igual essa mocinha aqui, por exemplo, ela adorava roer coberta. Se deixasse uma coberta perto dela, ela roía a coberta toda. E aí, quando a gente compara com o cachorro, esses defeitos do coelho ficam pequenos. Eu já fiz evento, eu já fiz vários eventos com criadores de cães, né? E uma coisa que eu não esqueço de jeito nenhum foi uma história que um criador me contou, que ele tinha 7 processos judiciais das mais variadas coisas que aconteceram com os clientes. Por exemplo, teve um cachorrinho que ele vendeu que no primeiro dia ele fez um buraco imenso na porta do apartamento da pessoa e comeu um sofá de mais de 10 mil reais. Ele destruiu um sofá de mais de 10 mil reais, novinho, zeradinho, a pessoa tinha acabado de comprar. E já vi casos também de cachorro destruir um apartamento inteiro.
Então, assim, quando a gente pensar assim, ah, será que eu conto ali dos defeitos do coelho? Será que vai ser legal? A gente pode usar o cão como comparação. Quantas pessoas falam com a maior naturalidade do mundo que o cachorro já destruiu o quinto, sexto par de sapato? E aquilo ali tá tudo bem, tá normal? Então, assim, é importante a gente entender melhor essas qualidades, esses defeitos e como a gente vai apresentar isso para o nosso cliente. E aí vem a pergunta de novo, gente. Quanto que custa o seu coelho? Quanto ele vale? É diferente. É muito diferente, né? Eu tenho preço, eu tenho custo, eu tenho valor. Quando eu falo de custo, né? Tudo ali que foi gasto para eu ter aquele coelhinho para venda, né? E tem um monte de coisas envolvidas. O preço, né? É o valor em dinheiro que eu estou vendendo ele. Mas será que ele vale aquele valor? Será que ele não vale mais, né? O valor é o que é percebido, né? Vou dar um exemplo aqui. Maquiagem, né? Tem mulher que compra batom por 100 reais um batom. Eu sou meio pão dura com a maquiagem. Eu não acho que vale 100 reais um batom. Tem umas doidinhas aí que pagam, sei lá, 300 reais um batom. Eu vou comprar um batom ali, eu acho que vale até uns 30 reais. Vai ter gente que vai comprar o batom de 5 reais e não vai achar que vale os 30. Mas tudo é batom. A diferença, claro, que tem diferença de qualidade, de marca, né? Não estou falando disso, mas eu estou falando do valor percebido. Se eu não tenho coragem de pagar 300 reais um batom, é que eu não consigo perceber o valor que as marcas estão tentando me mostrar ali. A qualidade, né? Tudo que está por trás ali. E é importante a gente saber, né? É importante a gente entender, né? Qual que é o nosso custo de produção? Quanto que eu gasto para criar um coelho? Antes mesmo de pensar no preço que eu vou vender esse coelho. Então, muita gente começa, vai lá na tabela de preço de um criador X, só copia os preços dele, faz igual, ou ainda, ah, não, vou vender mais barato para vender rápido. E aí a pessoa não sabe quanto que ela está gastando. E é muito, muito diferente o custo de produção de uma realidade para outra. E aí muitas pessoas vão se perguntar, peraí, mas eu tenho que calcular tudo, eu preciso realmente saber todos os custos, tudo que eu estou gastando, o que está saindo aqui para eu produzir esse coelho? Gente, eu sei que é muito chato, eu não gosto de matemática, odeio matemática, eu sei o tanto que é chato fazer continha, colocar tudo na ponta do lápis. Mas é necessário, é fundamental, é indispensável para a gente saber, para a gente ter uma noção, né, de quanto que a gente está gastando. Então eu vou usar aqui uma situação hipotética. Imagine comigo que eu tenho um criatório de 30 animais. É, criatório pet com raças variadas, onde eu vou ter aí umas 20 matrizes e 10 reprodutores. Uma quantidade maior de reprodutores em função da variedade de raças. E aí, gente, só com produto de limpeza, eu vou gastar em torno de 30 reais, e esse cálculo é um cálculo bem porquinho mesmo, é só o básico ali, né? E principalmente esse período de pandemia, que a gente está tendo que usar muito álcool, pé dilúvio e todas as medidas sanitárias necessárias para garantir a segurança de todos, acaba que o nosso custo vai ficando bem acima disso. Quer dizer, aqui eu estou fazendo um cálculo básico. Vamos pensar aí que eu vou ter conta de água, de luz, de telefone, internet. E aí pode ser que você esteja pensando assim, ah, mas espera aí, eu já tenho a conta de luz da minha casa, eu já uso a internet da minha casa, mas por menor que seja esse custo, você vai aumentar os custos da sua, né, da sua casa, das suas contas, produzindo. Né? Seja uma lâmpada que teve que ficar acesa à noite, seja a água que você usa para higienizar os comedouros, os utensílios, a internet, querendo ou não, igual aqui no meu exemplo, aqui na nossa casa eu gastava 50 reais de internet. Hoje eu gasto 100 em função de ter uma necessidade de utilização maior por causa dos coelhos. Eu tive que dobrar a minha internet aqui por causa dos coelhos. Se não tivesse, eu
estaria aí metade do pacote que eu tenho hoje, me atenderia super bem. Então, aqui eu estou colocando um valor bem básico mesmo, bem pequenininho, porque se a gente for realmente pedir, vou pedir uma conta de água, uma conta de luz exclusiva para o galpão, igual deve ter alguns casos, vou comprar um telefone com uma câmera melhor, para que eu consiga fazer fotos dos coelhos, gravar vídeos, né? Eu vou ter que ter, às vezes, um computador, uma impressora exclusivamente para isso. Então, esses custos, eles têm que ser contabilizados. O espaço, a meu ver, é um dos fatores mais difíceis de se calcular. Porque muitas pessoas vão criar o coelhinho, às vezes, num cômodo da casa. Outras já vão ter que construir um galpão, construir uma estrutura. Vai ter pessoas que vão aproveitar um canil que já tinha. Então, assim, é muito diversificado os tipos de modelos de criação que a gente tem no Brasil hoje. Mas eu penso que, mesmo sendo seu, igual vou dar o exemplo aqui do galpão da Casa dos Coelhos. Eu não pago aluguel, e aí eu poderia pensar assim, o galpão é meu, então eu não tenho custo nenhum. Bom, eu moro em uma região industrial. É uma região de fácil locação para galpões. Tem galpões aqui que chegam a custar R$70 mil o aluguel. Se eu falasse assim, vou alugar barato para alugar rápido, R$5 mil eu alugaria o meu galpão aqui com facilidade. Eu tenho um galpão de 150 metros e durante muitos anos eu deixei de ganhar R$5 mil por mês de aluguel que eu poderia estar alugando para qualquer outro tipo de negócio. Eu optei por criar os coelhos nesse galpão. Então, na verdade, eu não tive que pagar o aluguel, mas eu deixei de ganhar todos os meses em torno de R$5 mil. Então, esses fatores têm que ser colocados nessa conta. Então, se eu vou construir um galpão para criar os coelhos, qual vai ser o meu investimento nesse galpão? Com quanto tempo eu espero ter o retorno desse investimento? Então, são cálculos mais complexos que é interessante a gente pesquisar um pouco mais. Mas vamos imaginar que nessa situação hipotética, o meu custo mensal é de R$1.000. Seja que eu construí um galpão e tive que investir na estrutura, ou R$1.000 que eu deixo de ganhar no aluguel dele. Com a alimentação, também é um pouco complicado, porque temos uma variação imensa de preço de uma marca de ração para outra. Então, isso vai depender muito da qualidade da ração que eu optei por fornecer aos meus animais. Então, eu vou ter rações que eu posso gastar aí entre matrizes, reprodutores e os filhotes gerados. Eu posso gastar desde R$600 até mais do que R$2.000, dependendo da marca de ração que eu escolher. Então, aqui também, a gente vai ter que colocar tudo na ponta do lápis, mas pegando aqui uma média dessa situação. Se eu vou ficar o dia todo no galpão, ou se eu vou ter uma pessoa que vai ficar ali para mim, se eu vou ter um colaborador, tem um cafezinho, tem um lanche, tem uma fruta, um biscoito, alguma coisa eu preciso ter ali para alimentação no dia a dia. E aí, esse gasto bem básico, pensando que a pessoa vai almoçar em casa, jantar em casa, vai ser só um lanche, ele vai ficar aí entre R$50 e R$200. O salário, né? Se eu vou ter colaboradores, ou pelo menos um colaborador, eu tenho aí um salário que pode variar, né, em média de R$1.200 a R$2.500. Vai ter também o seu prolabore, né? Se a pessoa... Mesmo que você tenha um colaborador, você vai precisar tirar o seu, né? Você tem que ter algum lucro, algum ganho a partir daí. E esse cálculo também a gente tem que colocar na ponta do lápis. Estética e higiene. Se eu falei de comercializar coelho pet, é impossível que eu não gaste nada com estética. Principalmente quem trabalha com raças de pelo longo. Eu vou ter que estar penteando. São tesouras específicas. Não é qualquer máquina de tosa que eu vou conseguir tosar o coelho. É até a própria rasqueadeira. Não é qualquer modelo de rasqueadeira que vai me dar um bom resultado. Então, tudo isso tem que ser considerado. Né? Aqui eu coloquei em torno de 50 a 200, mas tem lugares, igual aqui, por exemplo,
que a gente chega a gastar bem mais do que isso. Tem a questão de saúde e bem-estar. E aí a gente tem desde um investimento super básico, super simples, num descanso de patas, que é o mínimo, que é o básico, né? Um brinquedo para colocar na gaiola, algum enriquecimento ambiental, até um acompanhamento médico de um responsável técnico, ou algum caso que necessite, né, de medicação, de intervenção veterinária. Então, todos esses custos, eles vão gerar em torno de 150 a 1.500, podendo ultrapassar muito isso se eu tenho um responsável técnico que está em função do meu criatório. Né? Hoje, a média salarial é em torno de um salário mínimo para uma visita ao mês, é a média que os responsáveis técnicos têm cobrado. Então, pensando aí, né, em outros custos, como às vezes um evento que eu vou fazer, uma sessão fotográfica, algum ornamento que eu vou usar nos animais para poder enriquecer as minhas fotografias. E assim, gente, alguém aí teve curiosidade de somar, de somando aqui tudo que eu fui falando, para ter uma noção de quanto que deu? Pois é, eu fiz essa conta, eu fiz o cálculo tirando aí uma média, né, entre esses valores que eu passei para vocês. Então, assim, ficou mais ou menos assim. Custo de limpeza, R$ 30,00. 360 são os custos básicos, né? Água, luz, telefone, internet e algo mais. O espaço, alimentação, salário, lanche, estética, saúde. E aí, gente, nesses cálculos ainda falta os impostos, o conforto térmico. Muitos criadores vão precisar investir um pouco mais em conforto térmico. Então, de repente, ter uma quantidade maior de ventiladores, né, ter aspersores e outros equipamentos que vão melhorar aí a temperatura e a sensação térmica desses animais. Eu vou ter também o custo de manutenção, que muita coisa eu vou estar tendo que reparar aí no decorrer do ano. O custo de matrizes reprodutores, tanto o custo de aquisição inicial, né, que já tem que estar nesses valores, quanto o que eu vou gastar ali para ir renovando o plantel uma, duas vezes no ano, se for necessário. Os cursos, né? Hoje vocês estão aqui comigo, aprendendo um pouquinho. Pode ser que vocês já tenham feito vários outros cursos, ou que ainda precisem fazer, ou ainda tenham vontade de aprender mais. Então, tudo isso tem que estar descrito nesses cálculos. Os eventos que a gente faz, os equipamentos, utensílios, a própria depreciação, porque as gaiolas, elas têm um prazo de validade. Elas vão ficando velhas com o tempo, vai chegar um momento que vai necessitar de trocar essas gaiolas. Se você falar, vou vender a gaiola usada, ela não tem a mesma valorização que uma gaiola nova. Então, assim, é complexo, é difícil, mas é necessário que a gente tenha como, pelo menos por alto, mensurar esses valores para a gente saber, né, onde a gente está, para ter mais noção de onde a gente vai chegar. E aí vocês devem estar se perguntando, quanto que deu esse valor aí? Somou isso tudo? E aí, gente, nessa situação hipotética aqui, deu R$4.640. Quem me dera se eu tivesse um custo desse? E vai ser muito alto para algumas realidades. E aí, gente, nesses custos, quantos filhotes que eu preciso vender por mês para eu cobrir todos os custos e ter lucro? Essa é a resposta que todo cunicultor precisa ter se ele cria coelhos, né, por negócio. Se isso é um negócio, se ele pretende viver disso um dia ou se já vive disso, é uma pergunta que a gente precisa buscar uma resposta. E aí eu fiz uma situação aqui, ó. Imaginemos que dessas 20 matrizes, nós vamos vender 30 filhotes por mês. O meu custo de produção por filhote vai ser R$150. Se eu vender 20 filhotes por mês, o meu custo vai ser 232.
E se no mês que tiver um pouco mais fraco, eu vender apenas 10 filhotes, o meu custo por filhote vai ser de 464. E observem bem esses números. Porque vender 30 filhotes por mês parece um número muito pequeno, mas não é. Muitos cunicultores terão dificuldade de vender até esses 10 filhotes por mês se eles não tiverem um trabalho de marketing muito forte e muito bacana. E aí, gente, vamos pensar aqui um pouquinho além. Esses 30 filhotes, se eu colocar aí um preço de venda, vamos usar aí um preço de R$2,99, que é um preço que muitos cunicultores no Brasil não praticam, praticam preços abaixo disso. Eu vejo muita gente vendendo coelho a 150, a 80, a 120. E aí vamos imaginar que a pessoa está vendendo a 299. E aí, se a pessoa vendeu esses 30 filhotes no mês, ela vai ter aqui, ó, 4.333 que vai sobrar. Sobrar entre aspas, né? Porque eu falei dos outros custos. Então, a pessoa ainda vai ter que tirar esses outros custos que não estão aqui no nosso cálculo. Se eu vendo 20 filhotes por mês, ao mesmo preço, R$2,99, eu vou ter aí ó, uma sobra de R$1.340. Será que esses R$1.340 dá para tirar todos aqueles custos que eu falei com vocês que não estão mensurados aqui? E aí uma situação que eu venda 10 filhotes apenas por mês, ao mesmo valor. Eu vou estar devendo no final do mês R$1.650, o meu saldo vai estar negativo. Isso aqui ao longo de um ano é praticamente R$20.000 negativo. Então, por isso que é muito importante a gente saber. E isso eu estou trazendo esses cálculos, né, gente? Lembrando que ainda falta tudo aqui. Meu objetivo não é desanimar ninguém de maneira nenhuma, mas que a gente possa saber exatamente quais são os nossos números para, se não tiver numa situação ideal, a gente consegue identificar, olha, o que eu posso fazer para melhorar? Será que eu preciso, de repente, reduzir o número de animais? Será que eu preciso investir os meus esforços em venda, né? Aumentar o número de filhotes vendidos? Ou será que, de repente, eu preciso mudar as raças que eu estou criando aqui, criar raças diferentes? Então, tudo isso vai ajudar a gente a identificar onde a gente pode melhorar. O que é que dá para fazer para melhorar? E isso vai entrar ali, vai ser muito importante, né? Antes mesmo de eu falar, vou vender o coelho. A gente saber quais são esses números, porque tudo isso vai impactar na saúde do seu criatório, vai impactar no sucesso dele. E talvez que a dica de ouro de hoje, mais importante, vai ser, coloca tudo no papel, gente. Ou uma planilha de Excel, quem tem... eu sou péssima com computador, com internet, então assim, Excel, eu não manjo bem, mas eu no básico do básico ali, eu tento jogar tudo, faço tutorial no YouTube, né, para colocar esses dados e conseguir ver ali tudo certinho, conseguir somar tudo automático. Então, se tiver essa possibilidade de colocar numa planilha, fica muito mais fácil da gente ver, da gente perceber tudo. E até mesmo para a gente conseguir planejar quais serão os próximos passos. Onde que eu posso me modificar? Onde que eu posso melhorar? E aí sim, depois disso tudo, a gente pode pensar em pré-venda. Agora eu posso pensar como que eu vou atender esse cliente, como que eu vou filtrar as pessoas que chegam até mim. Porque a gente vai chegar a todo tipo de público. E aí, muitas pessoas têm aquela ideia assim, ah, tem que atender todo mundo, a gente não pode se dar o luxo de escolher quem a gente vai atender, porque a gente precisa. Realmente, gente, a gente precisa ganhar dinheiro, sim, né? A gente tem que conseguir separar aí o emocional do racional, infelizmente é difícil, né? Eu tô falando, mas eu sei o quanto é difícil, mas a gente precisa sim ganhar dinheiro, precisa ter uma postura empreendedora, para identificar aí o que pode ser melhorado.
E sim, nós precisamos escolher para quem nós vamos vender. Primeiro que não se trata de um produto. Não é uma calça jeans que se eu vendi aqui para uma pessoa que não gostou e vai jogar no fundo do guarda-roupa e largar para lá. Não é assim, né? Eu estou falando de uma vida, de um animal que vai demandar cuidados, que vai precisar de carinho, de afeto. E aí sim, é muito importante que eu consiga filtrar, que eu consiga escolher aqui, ó, de todo mundo que chega nesse funil, quem eu realmente vou atender, que eu sei que vai cuidar do coelho, que eu sei que vai trazer bem-estar, que vai trazer qualidade de vida, que vai falar bem do meu criatório depois. Porque se a pessoa compra o coelho e por qualquer razão, motivo dela, ela não fica satisfeita, ela acaba jogando a culpa no criatório. Ah, que não me orientaram direito, que o coelho era bagunceiro, que o coelho era isso. E talvez pode ser até um erro de manejo da pessoa, né? Ou às vezes a pessoa não estava preparada para ter um coelho. E aí, gente, nessa pré-venda, eu vou fazer esse filtro e é a minha comunicação que vai atrair as pessoas. Vou dar um exemplo assim, que para mim é um dos mais simples. Loja. Você passa na frente de uma loja, as mulheres vão entender talvez melhor do que os homens. A gente passa na frente de uma loja, a gente olha para a vitrine, só de olhar para aquela loja, sem nem entrar, eu já sei se eu posso ou não comprar os produtos. Eu olhei para aquela loja, olhei para a vitrine, eu falo assim, isso aqui não é para mim, não. Se eu entrar, eu acho que o limite do meu cartão de crédito não vai dar. Ou então eu olho e falo assim, nossa, aquilo ali é para mim, eu me sinto confortável. Ou às vezes eu vou olhar para aquela loja e vou falar assim, ah, não, não gosto, não é meu estilo, não sou desse tipo aí que frequenta essa loja. Então, assim, a nossa comunicação, a forma como nós nos expressamos, como nós postamos nas redes sociais, vai atrair esse público que vai se identificar ou não com a minha marca. E aí, gente, eu vou trabalhar na pessoa que chegou para mim buscando coelho, em orientá-la se é realmente o coelho é o pet para ela. Eu acho que o coelho é para todo mundo, mas às vezes não é o momento. Às vezes a pessoa está querendo um pet que talvez vai ter um custo de manutenção muito, muito baixo, e o coelho, embora seja mais barato de manter do que o cão, não é tão barato quanto um hamster, por exemplo. Então, às vezes a pessoa vai olhar para o coelho de um primeiro momento e vai achar que consegue manter, mas talvez, né, ela não vai atender ao orçamento dela naquele momento, né? Se, por exemplo, a pessoa vai proporcionar um ambiente manejo adequado. Eu vejo muita gente procurando coelho, às vezes está no impulso ali do momento, quer pegar um coelho super barato, aí eu quero um coelhinho barato, porque eu não quero investir em gaiola, eu não quero investir em estrutura, porque eu não quero comprar nada, eu quero só o coelho. E aí, gente, se essa pessoa não dá uma ração de qualidade, se ela não tem uma estrutura adequada onde colocar esse coelho, me respondam aí. Vocês acham que essa pessoa vai dar uma boa qualidade de vida para o coelho? E vocês acham que essa pessoa vai ter bons resultados, vai ter uma boa experiência? Muito provavelmente não. Porque por menor que seja o custo, né, do animal, todo animal requer aí um ambiente adequado, né? Será que essa pessoa também vai ter tempo suficiente? A gente vive falando, né, que o coelho é um animal para quem tem um estilo de vida corrido, para quem não tem muito tempo. Mas mesmo assim, a gente tem que orientar as pessoas. Esse coelho ele vai precisar de um tempo para você dar carinho para ele. Ele vai necessitar de contato para que você tenha um animal dócil. Porque muita gente chega procurando coelhinho e fala assim, eu quero um coelhinho para eu pegar, para eu pôr no colo, para eu fazer carinho. Só que esse vínculo afetivo, gente, ele não é nato, né? Dificilmente a gente vai pegar um coelho sem manejo nenhum, que ele vai aceitar muito bem o colo e vai criar um vínculo afetivo sem não ter sido manejado. Então, o coelho ele precisa criar aquele hábito, aquele vínculo, entender que o tutor é parte da família dele, né?
Ele precisa de tempo, principalmente nos primeiros dias, da pessoa estar ali pegando, fazendo carinho, interagindo, né? Às vezes oferecendo um petisquinho para poder ganhar a confiança do coelho. Então, esse pré-venda ele é fundamental, a gente prestar o máximo de orientação possível e sem medo de perder o cliente, sem medo de não vender, porque tenham em mente, se aquela pessoa não comprou, provavelmente ela não estava preparada. Ou a sua comunicação não foi assertiva o suficiente, ou a pessoa não estava preparada. Então, vamos perder o medo de, às vezes, perder uma venda aqui, outra ali, porque no futuro isso vai ser bom. E aí, gente, tem aquela empolgação do momento, né? A pessoa comprou o coelhinho. E assim, eu vejo o pós-venda como mais difícil até do que o pré-venda, né? Às vezes a gente pensa assim, não, vai ser difícil chegar alguém para comprar, eu achar cliente, mas assim, o pós-venda, ele é, eu acho ele mais complexo porque, a meu ver, a maior estratégia de marketing para você vender é você cultivar os seus clientes para que eles possam te indicar. Gente, a indicação, ela é, sem dúvida, uma das melhores ferramentas de venda. Vejam bem, tudo a gente indica. Se alguém comenta comigo aqui, nossa, meu carro estragou e tal, estou com um problema assim, assim, assado. Se eu conhecer um mecânico que já fez algum serviço para mim, o serviço foi bom, sem a pessoa perguntar nem nada, eu vou falar, ó, vai lá no Maguila, Maguila é um mecânico que conserta meu carro, é gente boa, barato e faz um serviço maravilhoso, vai lá nele, você vai gostar. Ah, eu comi às vezes numa pizzaria legal, eu vou falar com os meus amigos para ir lá. A gente está o tempo todo vendendo para as outras empresas, sem receber nada em troca e sem nem ter sido pedido isso. Né? Não conscientemente, pelo menos. E aí, gente, depois que passou aquela empolgação do momento, a pessoa, mesmo que você tenha orientado, que tenha explicado, igual que a nossa visita, ela dura em média duas horas, e às vezes a gente fica duas horas com a pessoa orientando e falando de tudo. Quando a pessoa chega em casa, ela liga. Ah, eu estou com dúvida nisso e nisso. E eu tinha acabado de falar na visita, ou a Natália tinha falado. E aí, gente, esse pós-venda, eu preciso voltar tudo aqui, ó, nas características da raça, né? O que, como que vai ser o comportamento desse animal na casa da pessoa? Como que vai ser o ambiente? Como que ela vai montar essa casinha, acompanhar ali o espaço que ela tem, como que ela vai montar? E aí eu falo que é muito legal o cunicultor vender produtos na sua propriedade, porque além dele ter um valor agregado maravilhoso, né, porque às vezes a gente ganha muito mais com produtos do que com o coelho em si, ele tem aquela tranquilidade, aquele sossego de saber que esse coelhinho vai chegar em casa e ele vai ter um recinto adequado. Porque é muito comum, a pessoa sai do criatório, aí vai no pet shop, ela recebe um vendedor ali totalmente despreparado e o vendedor, naquela pressa de ganhar a comissão, vai vender para ela ali uma gaiola de passarinho, falar que é de coelho, vai vender uma toalhinha e vai falar que é para o coelho roer. E assim, gente, eu já vi as coisas mais loucas aqui que vocês imaginarem. Eu já vi coelho em gaiola de passarinho, porque o vendedor da loja orientou. Eu já vi toalha de rosto na gaiola do coelho, porque o vendedor orientou que era para roer. E muitas outras coisas malucas aqui. Então, esse acompanhamento pós-venda, ele é até mais importante, a meu ver, do que o pré-venda. Porque aí você vai prestar um suporte para essa pessoa que vai ter uma experiência maravilhosa e vai falar para os amigos e as pessoas que vão visitar a casa dela, vão ver aquele coelhinho ali, vão falar, nossa, que legal, e como que é ter um coelho? E a pessoa fala, não, eu já, desde bebezinha, já chegou aqui, ele já aprendeu a fazer xixi no banheirinho. E a pessoa, sério, eles fazem xixi no banheiro? Como assim? Né? Muita gente não sabe disso. E acaba que aquele cliente que você atendeu vai fazer 2, 3, 5, até 10 vendas para você depois. Então, esse pós-venda, ele é fundamental.
E, gente, o tempo de palestra meu aqui, ele foi muito pequeno, porque são tantas coisas, são tantos fatores, né? Que eu poderia fazer aqui para vocês uma palestra inteira só para a gente falar de pré-venda ou só pós-venda, mas eu quis trazer um pouquinho da essência de cada coisa, um pouquinho, né, do essencial, do primordial, para que a gente possa, em oportunidades futuras, se aprofundar um pouco mais nisso. E aí, o que é esse troço estranho aqui, gente? Vou passar para vocês aqui uma definição do Sebrae, né? O brand, ele é uma estratégia de gestão de marca que visa tornar sua marca mais reconhecida pelo seu público. E a estratégia, ela busca a admiração, ela busca o respeito, o desejo, os valores que a marca cria em torno de si mesma. E aí, gente, seu objetivo principal é despertar sensações e criar conexões com o público. O que é isso aqui, gente? Basicamente. E aí, falando de um jeito muito simples, basicamente, é a forma como as pessoas percebem a sua marca. Qual o sentimento que elas têm quando elas pensam na sua marca. E essa conexão que a pessoa cria com a marca. Eu vou citar um exemplo. Imagine uma loja de roupa. E aí a gente bate o olho na vitrine e pensa assim: nossa, aquela loja, eu não entro nela. Aquela loja não é para mim. Deve ser muito cara. Ou ainda, uma determinada pessoa bate o olho na vitrine da loja e fala assim: nossa, que loja povão. Eu não tenho coragem nem de entrar numa loja dessa. Loja de blusinha, baratinha. Então, assim, a forma como a empresa vai se comunicar vai atrair o tipo de público. E a nossa comunicação, essa construção de todos os detalhes, de todas as minúcias da marca, vão trazer essa ideia, essa noção, como que a pessoa vai pensar na sua marca, o que que ela vai falar, o que que ela vai sentir a respeito. Então, assim, basicamente, é quando a gente vira as costas, quando a gente sai, e aí aquela pessoa vai lá e cochicha, cochicha no ouvido da outra e fala. Esse resumo aqui é o que a pessoa fala da sua marca, o sentimento que ela tem, o que ela pensa a respeito da sua marca, de verdade, lá no coraçãozinho dela, sem aquele exterior, sem o dizer por dizer. É o que ela sente. Então, é uma conexão muito mais profunda. E aí, gente, eu costumo brincar com as meninas, que às vezes elas ficam estressadas aqui, que a gente senta, tem todo um trabalho de sentar, de definir o que a gente vai fazer, né? Às vezes no Instagram a gente planeja o conteúdo uns 2 meses antes e faz todo um planejamento pensando nos próximos meses. E aí posta um conteúdo hoje, daí alguns minutos, ou às vezes no dia seguinte, alguém foi lá, copiou, às vezes copia até a legenda e faz algo. E aí as meninas ficam estressadas, eu falo assim: calma, gente, deixa pra lá. Tá fazendo uma propaganda pra gente. Por quê? Cada detalhe da marca, cada coisinha que a gente trabalha, é uma fonte que a gente usa, as cores, a forma como a gente se apresenta, como a gente conversa, como a gente faz a nossa comunicação, cada pedacinho desse está na marca. Então, a marca Casa dos Coelhos, por exemplo, ela tem muitas coisas que são específicas da marca, que por mais que alguém copie uma legenda, copie às vezes um post, uma cor, não vai ser a mesma coisa. E aí essa dica é interessante. Coloquem alma na empresa de vocês. Coloquem o seu jeitinho, a sua forma de fazer. Coloque mais de você no seu criatório. Porque isso sim é incopiável. Isso é único, é seu. Então, quando você coloca elementos na sua marca que qualquer pessoa que bate o olho, opa, já consegue identificar, e às vezes fica bem no subconsciente, então cada detalhe conta, a paleta de cores que a gente escolhe, a fonte, a forma como a gente vai fazer a comunicação, se é algo mais formal, se é algo mais descontraído, tudo isso vai estar de encontro com o público que eu quero ter, vai passar uma mensagem para o meu cliente. Então, se pergunte, o que é que eu quero passar?
o que, que eu quero dizer? Como que eu quero vender esse coelho? E aí isso vai estar, né, na sua comunicação. Então, como que o cliente percebe a marca? Que tipo de cliente que eu quero atrair? Se eu vou trabalhar com lojista, né, a minha comunicação é diferente do que se eu vou trabalhar, de repente, com pais que querem o primeiro animalzinho para sua criança, ou às vezes uma estudante que está na correria ali do dia a dia e quer um pet, que ela consiga ter um vínculo afetivo maior, mas que não demande tanto tempo como um cãozinho. Então, cada tipo de cliente ele vai exigir uma comunicação específica. E aí é interessante a gente já ir definindo isso, qual que é a sua persona, qual que é o tipo de público que você gostaria de atender. E aí, gente, quando a gente fala de marca, de venda, de pós-venda, tem muita coisa. Nossa, foi desafiador demais conseguir enxugar ao máximo o conteúdo. É, eu acabei não colocando algumas coisas que eu queria muito passar para vocês, mas eu achei melhor focar na essência, no que é indispensável, no que é primordial, para que através disso vocês possam buscar outras fontes. E aí, a primeira recomendação mágica aqui que eu vou passar para vocês é o Canva, que é um site para quem não é designer, para quem não trabalha na área de marketing e mesmo assim quer fazer um conteúdo bacana ou às vezes não tem condição de contratar uma empresa para fazer ou um freelancer. É um site super fácil de mexer, super simples, e qualquer pessoa consegue fazer. No YouTube tem muito tutorial ensinando. Tem um cara também que eu sigo no Instagram, que é o Fernando Vasques. Ele é um videomaker e ele dá muita ideia, muita dica bacana de como fazer vídeos, como fazer fotos usando o celular. Então, assim, esse cara é show de bola, né? Recomendo vocês dar uma olhada no conteúdo dele, porque realmente o cara sabe das coisas. Ele pode dar aí muitos insights legais pra gente. Tem vários sites, gente. Esse aqui é um deles, é até um site muito básico, mas tem outros até mais elaborados. É só pra gente aí começando a entender um pouco melhor, que ele traz várias paletas de cores. E aí vocês podem olhar qual cor que combina com o quê, né? Qual que é a essência de cada cor. E sabia que cada cor tem um significado? E aí tem um livro muito, muito fácil, uma leitura muito gostosa, né? Para quem não é da área mesmo, para quem quer aprender ali o básico das cores, né? Da psicologia das cores, que é esse aqui, ó, Psicologia das Cores no Marketing. E aí esse livro ele traz de uma maneira bem enxuta, bem direta, né? O que que cada cor representa, o que que cada cor comunica de uma maneira mais básica, mais simples. Então ele pode sim ser uma excelente inspiração. E a última dica de hoje, gente, é O Mito do Empreendedor, que é um livro excepcional para pequenos empreendedores, para quem está começando. Esse livro é show de bola. E eu me despeço de vocês, agradeço muito a oportunidade de estar aqui, né? Espero poder contribuir com outras palestras no futuro. Agradeço muito e barulho. Gente, isso acontece. Ai, tá passando o carro de som. Vamos esperar um minutinho, então. Gente, agradeço mais a oportunidade de estar aqui com vocês. Tô deixando meus contatos para se alguém precisar, tiver alguma dúvida, precisar de alguma ajuda, o que tiver ao meu alcance, eu vou estar à disposição. E foi uma honra imensa estar aqui com vocês. Espero ter ajudado um pouquinho, ter dado algum norte, né? Porque são muitas dúvidas, são muitas coisas que a gente quer fazer ao mesmo tempo. Mas sempre que a gente foca, que a gente fala assim, não, eu tenho um objetivo, eu vou correr atrás disso, acaba fluindo melhor, acaba dando mais certo. Então, espero ter ajudado vocês. Muito obrigada. Tenham uma excelente noite. Boa noite, pessoal. A gente vai ter que fazer uma pequena mudança aqui na mesa de debate. A Cassie
precisou se ausentar para um compromisso, mas eu continuo, agradeço a Kessy pela moderação até o momento, e vou convidar para a nossa mesa aqui, já abrindo as telas. Não consigo ouvir o áudio, não está aparecendo palestrantes. Aqui para mim. Deixa eu só organizar aqui para a Nayara. Opa, estamos abrindo os áudios. Você nos ouve, Nayara? Estranho o áudio do Leandro, não aparece para mim. É, deve ter alguma coisinha aí na sua, no seu microfone. É, professora Ana, professora Paula, muito obrigado, tá, pelas palestras, todas muito boas, da Nayara também. E eu vou fazer o seguinte, eu vou, sem muitas delongas, já ir colocando as perguntas que estão no chat, para a gente ir dando enredo e fazer a nossa discussão. É, eu sei que o tempo já está curto, né? A gente passou do tempo previsto, mas é porque os temas são muito atrativos e também as palestrantes são todas muito qualificadas. Então, eu vou fazer aqui a primeira pergunta que nos foi relacionada e eu coloco ela conforme o pessoal foi exibindo, né? De repente, aqui, endereçando as perguntas. Bom, a primeira delas que eu encontro aqui no chat, o Welder Gerson Ferreira, ele pergunta para a professora Ana Carolina, as folhas têm que ser murcha, mas as folhas de repolho e as folhas de couve-flor também têm que ser murcha? Ou dou sempre fresquinha, porque ganho muitas delas, ele está dizendo aqui. A gente fixa a pergunta. Professora Ana, fica à vontade. Olá, boa noite a todos. Vocês estão me escutando? Sim? Então, boa noite a todos, mais uma vez, muito obrigada pela oportunidade de poder estar aqui hoje, né? Fico imensamente feliz. Sim, Welder, o ideal é aquela história, né? O ideal é que sempre a gente retire o excesso de umidade dos alimentos que a gente vai fornecer para os coelhos, que vão ser oferecidos para o coelho. Isso é o ideal. Eles gostam de alimentos frescos? Sim, eles gostam. Mas o ideal é que esses volumosos sempre ou sejam submetidos a um processo de murcha ou mesmo que eles passem por um processo de fenação, que é o caso dos fenos. Principalmente para animais jovens. Ou seja, até tem uma outra pergunta, já vou puxar um gancho e comentar um pouquinho sobre isso. Os animais jovens, eles são mais sensíveis à umidade que os animais adultos. Então, a gente considera um coelho de raça pet, de raças pequenas, né, as raças ditas mini, as raças anãs, que até os 6 meses ele é um animal jovem, ele é um filhote. Certo? Obrigada. Ok, professora Ana, obrigado você pela resposta. Bom, temos outra aqui. Deixa eu só verificar. Aqui. Eu vi que a professora Ana já respondeu até algumas ali no chat, né? É, também para a professora Ana. Bom, é a mesma. Aqui está perguntando do bagaço de cana. Bom, eu ganho muito bagaço de cana em uma lanchonete, onde vende caldo de cana. Eu trituro o bagaço com capim elefante e dou tudo fresquinho. Eles adoram. Estou correto ou não? Sim, então tem vários trabalhos com bagaço de cana. Teve uma dissertação que eu já passei no chat, né? Para ter acesso, mas vou passar um outro trabalho do professor Walter Mota também no chat para ler mais sobre o assunto, mas o bagaço de cana pode sim ser utilizado para coelhos. Lembrando que nenhum ingrediente é bom ou ruim, tem aqueles que são vetados, né? O produto de origem animal, por exemplo, laticínios, carne, isso é vetado, mas os ingredientes de origem vegetal, a gente não vai dizer que sim ou que não, a gente vai trabalhar dentro de uma dosagem, dentro de uma dieta balanceada, dentro de algum nível. Então, vou passar mais um trabalho para você aqui no chat. Perfeito, obrigado, professora Ana. Bom, teve uma pergunta aqui do Rafael, mas eu vi que já foi respondida, sobre a questão dos animais, dos coelhos que têm o dente que cresce indefinidamente. Eu não sei se vocês querem fazer algum comentário. Fiquem à vontade, professora Ana, professora Paula. Bom, boa noite a todos. Essa questão dos dentes, né, a gente sabe que existe um procedimento nas clínicas veterinárias, né, para fazer um aparo correto, né, dos dentes incisivos,
que crescem continuamente. Mas eu também já vi, e a gente até já fez, o corte dos dentes com um alicate adequado, né, para isso. Mas a gente, claro, não pode recomendar que todo mundo faça isso, que é pessoas que não saibam fazer esse corte correto realizem essa prática, né, porque podem fazer podem machucar, né, um animal. Pode ser algo sério, né, se não souber fazer isso aí. Mas, então, se não souber fazer, levar na clínica, fazer o procedimento todo correto e tal, mas tem essa alternativa de cortar também nas cuniculturas. Mas aí, quando é o corte, geralmente é para coelho de corte, né, visando produção de carne. O pet, geralmente, o pessoal não leva em clínica, né. Perfeito. Professora Ana, se quiser complementar. Eu gostaria, sim, de fazer mais um apelo para as pessoas comprarem esses animais de criatórios idôneos, porque o que acontece? Essa é uma condição, tanto pode ser o prognatismo, ou também pode ser que a arcada dentária superior, ela é tão retraída, que são aqueles animais braquicefálicos, os pets, que aí o animal acaba com uma má oclusão. Então, quando você está falando de um criador de fundo de quintal, é recorrente, é frequente você ver animais que têm má oclusão. Não só má oclusão, como também maus aprumos, que é a posição das patas, né? Que fica da forma como não deveria ficar. Então, quando você compra de um criatório idôneo, você vai ter uma garantia que esses animais foram selecionados e cruzados, os cruzamentos foram orientados de uma maneira racional, e a chance desse animal ter algum problema congênito é muito menor. Então, pensando num animal pet, é um motivo a mais para você comprar de um criatório idôneo. Não que não possa, porventura, excepcionalmente ocorrer no criatório idôneo, mas é uma vez, é uma exceção. Já naqueles criadores de fundo de quintal, ocorre frequentemente. Então, mais um motivo para se adquirir animais de boa procedência. Muito bom, muito bem explicado. Tem mais uma pergunta bem interessante aqui. O movimento peristáltico do intestino dos coelhos pode ser confundido com o movimento dos fetos? Já observei alguns grupos, imagens, onde se percebe movimentos repetitivos. Ela é endereçada para a professora Ana. Essa pergunta, eu já estava lendo elas no chat, né? E daí me passou um filme pela cabeça. Quando eu comecei a trabalhar com cunicultura, na academia, antes eu não sabia que existia palpação ventral. Mas há uns 10 anos atrás, né, um pouco mais, 12 anos atrás, eu descobri que existia a tal da palpação ventral. Para quem não sabe o que é isso, para você fazer o diagnóstico de gestação, você vai com o dedo médio indicador apalpar o ventre dessa coelha coberta há 10 dias atrás ou há 14 dias atrás, e aí você vai detectar se ela está prenhe ou não. E tinha uma pessoa que sabia fazer muito bem isso lá no laboratório onde eu trabalhava. E eu tentei fazer, né? Tentei aprender. E eu não consegui aprender. Eu não tive paciência, né, para desenvolver essa habilidade. Justamente por conta disso. Porque as bolinhas de fezes, elas são facilmente confundidas com os láparos. Então você tem que ter paciência para aprender. E ter um caderninho anotando, né, quantas vezes você falhou ou não nesse teste. Mas é sim, é bem fácil de confundir as fezes com os lápis. Não sei se vocês têm essa habilidade, mas essa habilidade eu não tenho. Muito bem, se alguém quiser complementar, fica à vontade. Já confundi várias vezes, Ana. Já aconteceu aqui também, viu? Tem gente que tem o dom. Eu conheço o Douglas aqui da UFMG, que ele com 10 dias ele te fala quantos láparos tem. É impressionante. E ele não erra um, ele não falha. Só que são muitos anos de experiência e lá ele faz tudo assim, muito bem feitinho. É desse jeito que você falou mesmo. Ele começou anotando e conferindo, e são muitos anos de prática. Então a palpação ela é prática, não tem outra opção. Perfeito. Professora Paula, fica à vontade. Sim, a gente continua sempre treinando e sempre se aperfeiçoando, porque não é fácil, e sempre por volta aí de 15, 12 dias, e acertando, errando e aprendendo, e por aí a gente vai, mas realmente
com o tempo, se você for treinando, você consegue ir diferenciando, mas realmente não é fácil, não. Tem que ter muita prática. Exato. Exige prática, né? Assim como tudo para se buscar a perfeição. É 90% transpiração e 10% inspiração. Chegou a pergunta aqui, bem interessante também no chat. A gente tem falado de criatórios idôneos, né? Então, a pergunta vem endereçada para a professora Ana, mas todos fiquem à vontade. Se tratando de um criatório idôneo, se refere a criatórios registrados? Pois 100% de 100% dos criatórios, 80% são de fundo de quintal. Seriam esses os não registrados? Pergunta bem oportuna para o momento que a gente vive na conicultura, bastante rede de trabalho. Então, o que que eu me refiro, quando eu me refiro a um criatório de fundo de quintal, o que que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer aquelas pessoas que elas não têm os coelhos como uma atividade racional, que elas não vão direcionar os acasalamentos de modo racional, ou seja, elas não têm um controle. Isso em zootecnia a gente chama de escrituração. Então, o correto é que você tenha um caderno, uma planilha no Excel, para saber quem é pai de quem é mãe de quem, né? Quem é filho, irmão, e aí você vai conduzindo esses acasalamentos de modo racional. É isso que eu me... Esse seria, assim, ó, um dos vários pontos que eu falo quando eu digo criatório idôneo, né? São pessoas, como a Nayara comentou antes, elas se preocupam com o bem-estar dos animais, elas trabalham com aqueles cinco pilares da zootecnia, sendo os pilares genética, nutrição, manejo, sanidade, ambiência. Então, elas têm toda uma preocupação. E hoje, quando a gente fala em registro, é tão fácil fazer um registro. Você pode até mesmo fazer MEI, ser um microempreendedor individual, ser registrado como criador de animais. Então, eu acho que vale a pena, sim, formalizar a criação. Acho que os colegas podem complementar também. Mas o fato dos acasalamentos racionais seria um dos vários pontos que a gente poderia citar. Com certeza. Sim, a gente vê muito isso por aqui, sabe? Pessoas, como a professora disse, né, de fundo de quintal, que começam a criar, e algo muito comum que a gente observa são os acasalamentos consanguíneos. É muito, muito comum. Geralmente as pessoas fazem isso porque não querem investir na compra de novos reprodutores, né? Então a gente sabe que é caro, a gente sabe como tá difícil trazer reprodutores de fora, questão de frete, né? Tá bem, bem caro. Então o pessoal tá acasalando muito esses parentes, né? Os pais, filhos. E só que eu acho que quando a pessoa quer comprar um animal de qualidade, só de conversar um pouquinho com o criador, ela já começa a perceber que a pessoa às vezes não entende direito, que aqueles cruzamentos ali não são muito bons. Então, acho que é só apertar, conversar, tentar tirar um pouco de informação, que ela já percebe se são esses fundos de quintal, né, ou não. É uma pena que não há um registro, né, desses criatórios. É uma pena que ainda não tem esse selo de qualidade para a gente poder sair divulgando aqueles que são sérios dos que não são, né? A gente precisa disso urgentemente para poder separar, né, o joio do trigo. É uma coisa que a gente tem que desenvolver. Né? Perfeito, Paulo. Nayara? E é complexo isso, porque eu já vi conicultores, assim, que não tem registro, né, que às vezes por falta de conhecimento, mas que tem uma estrutura legal, que tem um cuidado muito grande. E já vi também criadores com uma mega estrutura, com, assim, sabe aquela coisa que a gente fala, não, tem tudo para dar certo? E às vezes falta conhecimento, falta buscar o conhecimento. Então, assim, às vezes eu vejo a pessoa pegando e a gente tem a questão da consanguinidade, é difícil, professora Paula, porque às vezes a gente compra um coelho e a gente não sabe se às vezes um avô, um bisavô é parente. Então, assim, às vezes não adianta eu sair daqui lá no sul, compro um coelho, depois vou lá na Bahia, compro outro coelho, e eu não sei se eles são parentes ou não, porque é difícil da gente ter esse controle. E, assim, é complexo, porque trazer animais de fora do Brasil também é muito difícil. Então, acaba que, em um certo nível, eu acredito que a maior parte dos animais hoje, eles vão ter, assim, um certo nível de consanguinidade, porque é difícil a gente
falar quem, de onde que veio esses coelhos, os avós, os bisavós. É, é Netherlan, por exemplo, é o Netherlan importado. A gente sabe que chegaram oficialmente pouquíssimos animais aqui no Brasil. Então, que garantia eu tenho que talvez já não exista um nível de consanguinidade muito alto já? Então, é mais difícil, é muito complexo. E, por outro lado, também, a gente vê alguns funicultores que querem, por exemplo, fazer algumas mágicas, né? Aí eu quero vender um mini lope pequenininho, aí vai lá e cruza com o Netherlan. E aí quer que na segunda família, na terceira geração, no máximo, já tenha resultados. E aí, o que é que faz com esses animais, né? No meio do caminho aí, que vão sair uma orelha para cima, outra para baixo, que não vão ter característica nem de uma raça, nem de outra. E assim, eu vejo que o fator principal está girando em torno do conhecimento. A pessoa entender, ela saber quais são as consequências, né? Ela conhecer um pouco melhor essas consequências e entender um pouco mais o quanto isso influencia na cunicultura brasileira, quantas ações dela vão ter um impacto para todo mundo. Então, falta também um pouco de empatia, no meu ponto de vista. Bem colocado, Nayara. Eu vou me atrever também a fazer um comentário aqui. Em nome da CBC, né, a gente que faz parte, a Nayara, a Ana, a Kess, que estava aqui com a gente, ontem a professora Priscila também, a gente tem a Evelyn. A CBC é uma associação científica, né, está até no nome, está no DNA, uma associação científica brasileira de cunicultura. Nós não podemos, até pelo nosso estatuto, a gente não pode certificar nem cunicultor, nem cunicultura. A gente não pode certificar CPF ou CNPJ. O que a gente pode fazer é isso que a gente vem fazendo, é munir de informação. E não só os cunicultores, mas também os interessados, os entusiastas da cunicultura, porque na medida em que você tem informação e informação correta, fica fácil de identificar o contrário disso, como a professora Paula bem colocou. Então, quando você recebe um convite para conhecer uma cozinha de um restaurante, isso te passa mais credibilidade de consumir naquele restaurante. Quando você pede para entrar na cozinha e não te deixam, alguma coisa está errada. Eu acho que a gente poderia usar essa analogia. Se você quer conhecer uma cunicultura e você vê que tem resistência, não, eu só vendo animal, eu não posso abrir as portas. É claro, a gente sabe que tem questões de biossegurança, biosseguridade, mas, ao mesmo tempo, hoje, a gente não precisa ir lá na granja, a gente pode, com uma videochamada, conhecer a granja. O cunicultor liga para você, né, com imagem, com som. Então, quando a gente vê que está muito escondido, já é, na minha visão, uma primeira tentativa de realmente não deixar ver o que está acontecendo. Mesmo quem seja amador, vamos usar essa palavra para dizer assim, que não é uma pessoa que tem tradição, que começou há pouco tempo, que está usando a atividade como segunda ou terceira opção, mas que tem coelhos para vender, ele não vai se negar em abrir, porque ele está começando uma atividade. E aí, o amador, ele pode ser o profissional do amanhã. Então, a gente tem interesse nessa rotatividade, porque ele ajuda a comunicar e girar a cadeia e gera empregos, gera renda, enfim, né? E a cunicultura é promovida. Agora, quando a coisa é meio velada, aí a gente tem que ter um pouco de desconfiança, né? É a minha opinião. E também, infelizmente, a gente não pode fazer nenhuma certificação, mas a gente quer ter vocês como sócios. Por quê? Porque isso reverte para vocês nisso daqui, em eventos, em cursos, em treinamentos, né? E não é o primeiro e não vai ser o último. Bom, tem mais uma pergunta aqui no chat, deixa eu colocar aqui, essa é endereçada para a Nayara. O Helder coloca, como você despacha um coelho para outro estado ou uma cidade bem mais longe da sua? Excelente pergunta, porque isso é um baita desafio. Vocês devem ter visto aí que rolou recentemente um processo judicial, né, uma tutora processou uma empresa aérea, porque a empresa se recusou a levar o coelhinho como mascote na cabine junto com ela. E essa semana, essa história se repetiu aqui, né, uma tutora veio, ela saiu lá do Mato Grosso, veio aqui buscar um coelhinho. Ela fez questão, ela queria levar o coelhinho com ela. E a família já esperando, porque o coelhinho vai chegar lá, assim, como filho.
Então a família já esperando, já planejando até uma festa surpresa para o coelho. E aí, quando ela entrou em contato com a empresa aérea, né, para ver a questão da passagem do coelho, como ficaria, eles falaram que coelho é carga. O coelho não é pet, que é só cachorro e gato. E aí ela afirmou, não, mas aqui já é lei, eu tenho direito de levar o coelho. E mesmo assim, mesmo a gente tentando intervir, ela não conseguiu embarcar. E aí, essa história ainda está rolando hoje, eu até fiquei bem revoltada, porque ela está mega ansiosa querendo receber o coelhinho lá. E todos os dias a gente está entrando em contato com a empresa aérea e não consegue embarcar o coelho, porque a cotação está sendo feita e o pedido está sendo feito pelo site, e quando dá lá o coelho, entende que esse tipo de carga não pode ser entregue. Então, assim, é difícil a gente contar com a empresa aérea, é difícil, gente, e é uma realidade, eu acho que é a nível nacional, porque ainda tem muita gente que não sabe, que não entende do coelho. No próprio IMA, então, para fazer um embarque aéreo, eu preciso tirar uma GTA, que é o Guia de Transporte Animal. Isso seja envio terrestre ou envio aéreo, eu preciso desse documento. E para tirar esse documento, eu preciso de um atestado sanitário. Então, o veterinário vem, inspeciona o animal, me dá esse atestado. O atestado ele tem uma validade de 15 dias, então no período de 15 dias eu posso fazer o pedido da GTA, posso transportar o animal. E essa GTA ela tem uma validade de apenas 3 dias. Então eu tenho que basicamente deixar tudo agendado, tudo pronto para fazer esse envio antes de pedir a GTA, porque qualquer erro no processo eu vou perder esse documento, vou ter que tirar ele tudo de novo. Isso é como funciona aqui em Minas, não sei como vai ser em outras regiões do Brasil, mas creio que seja bem similar. E aí, gente, para fazer esse envio, seja aéreo, seja terrestre, eu vou precisar dessas documentações da caixa de transporte adequada. E aqui o que a gente tem usado é uma parceria com caminhoneiros. Então, tem vários caminhoneiros na região que estão fazendo frete para diversas cidades. E o caminhoneiro, geralmente, ele tem pressa de chegar, então ele não vai ficar muitos dias na estrada. E ele tem ar-condicionado ali na cabine o tempo todo. E ali eu vou conseguir um conforto térmico bacana para o coelho. Geralmente, eles costumam brincar que eles andam sempre de blusa de frio, o ar-condicionado trincando de gelado. Então, para o coelhinho vai ser um transporte confortável. Então, eu tenho dado preferência para isso quando é possível. E a gente tem também muitos tutores que têm pedido através de BlaBlaCar. Bom, o BlaBlaCar, a gente tem que ter um alinhamento muito grande com o tutor e com a pessoa que está levando esse animal. Porque eu já vi vários casos, infelizmente, tem acontecido com alguns cunicultores, da pessoa pegar o coelhinho para levar e acabar morrendo no transporte por falta de cuidado, por erro de manejo. Então, é importante a pessoa, antes de solicitar, né, de preferência deixar para o tutor fazer essa solicitação, porque ele vai estar extremamente empolgado, então ele vai estar o tempo todo mandando mensagem para a pessoa. Eu tenho uma tutora aqui que ela mandou 18 mensagens no trajeto, então ele vai estar o tempo todo lembrando ali, ó, meu coelhinho, toma cuidado. E aí até te dá uma segurança a mais. Então, é legal ter esse alinhamento. Hoje é a sugestão que eu acho que está mais interessante por questão financeira. E já existem alguns transportes que são específicos para animal. Então, transporte terrestre, tem algumas empresas que já estão fazendo, inclusive empresas de ônibus. É interessante também alinhar essa questão de onde o animal vai. Não recomendo enviar em nenhuma empresa que o coelho vá junto com as malas. Né, lá embaixo, fechado, né, em ônibus, isso acaba sendo complicado. Mas hoje o que a gente está usando mais aí é o nosso transporte próprio, quando a pessoa está disposta, né, a arcar com o custo, porque, querendo ou não, com a gasolina, o preço que está, acaba ficando um pouco mais caro, né, gente? E o aéreo, quando é possível, mas é muito difícil. O aéreo tem estado muito complicado. Muito bem, absolutamente respondido. Bom, o nosso tempo, gente, tá bem estourado. Eu vou pedir desculpa para essa
essa banca que está aqui, esse grupo seleto de pesquisadores, atuantes, cunicultores, né? A gente pode considerar que são todos muito atuantes e também com mais futuro do que passado na cunicultura, né? Muito a produzir também, para a gente encaminhar para um fechamento, né? Eu fico muito feliz em poder estar conduzindo, né? A Kessy também, que teve que sair, outra sumidade na cunicultura. Nós vivemos um momento que talvez a gente vai olhar daqui a alguns anos para trás, para hoje, e falar, olha, a gente fez história. A gente começou uma discussão sobre esse assunto aí de tecnologias para reduzir mortalidade, sobre bem-estar, sobre coelhos pet, sobre embarque de animais. A gente começou a falar daquelas liminares da justiça, hoje os aviões são obrigados. Então, assim, a gente está vendo muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, que eu acho que está difícil de colocar a linha do tempo agora, porque está acontecendo. A gente vai cair, na real, daqui a algum tempo, e olhar para trás e falar que começou no pós-pandemia, vamos dizer assim. E, realmente, eu fico muito feliz em estar podendo compartilhar com os cunicultores, e eu acho que eles estão, simbolicamente, e, na verdade, realmente, do lado de cá também. Isso aqui é só uma questão de didática, a gente está aqui nessa tela, porque vocês, cunicultores que estão assistindo ou que vão assistir, são os protagonistas da cunicultura nacional. A gente está tentando resolver problemas, ajudar. Mas até foi perguntado ali no chat se a gente, né, se a Ana tem coelho, né, se a Paula tinha coelho. A gente pode até não ter, mas a gente se interessa, né? Eu mesmo não tenho nenhum coelho aqui em casa, mas tem quase 500 lá na cunicultura da universidade, onde eu vou toda semana. Então, a gente está ligado a coelhos o tempo todo, né? Temos uma estimativa de um número muito considerável no Brasil e que tem um potencial enorme para multiplicar em N vezes. E os problemas também vão se multiplicar, então a gente vai estar sempre falando de resoluções, né? Eu gostaria de só comentar algumas coisas. Tivemos um congresso de cunicultura há duas semanas e meia, e o Brasil foi muito elogiado pelo Dr. Thierry Gidene, que é o... agora já não é mais, mas era o presidente da Associação Mundial, né, Científica de Cunicultura, e os olhos estão voltados para a América do Sul, de certa forma, chegaram a cogitar a possibilidade de trazer esse evento para cá. Olha a responsabilidade, trazer o Congresso Mundial de Cunicultura para a América do Sul. Nós não nos sentimos ainda maduros para isso, a próxima sede vai ser Barcelona, na Espanha, em 2024, mas é muito provável que na próxima década, talvez esse convite já seja melhor apreciado, porque a gente está evoluindo, né, nessas questões. Outra questão que eu acho que é importantíssima, nós enviamos um documento para o MAPA, enviamos para o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, um ofício solicitando a inclusão do coelho como uma espécie de interesse zootécnico e econômico na portaria que restringe a 9 espécies essa característica de interesse zootécnico e econômico, e infelizmente o coelho não é uma delas. Pedimos para que essa portaria fosse revista, ou a que for oriunda dessa, né, caso ela seja revogada, e que o coelho entre lá, diante de todo esse cenário que a gente está desenhando aí há uns 2 ou 3 anos na cunicultura nacional. E, por fim, dizer para vocês da rede de contatos que a gente tem feito fora do Brasil. O professor Luiz, que deve estar aqui nos assistindo, ontem nos abrilhantou com a primeira palestra de abertura. Ele faz parte da Associação Americana de Cunicultura, se não me engano é secretário da Associação Americana. É uma pessoa muito atuante, que comunica muito com a cunicultura estrangeira. A Evelyn, que faz parte da CBC também, faz parte dos grupos da cunicultura latino-americana. E agora a gente tem conversado com o pessoal de fora. Prova disso é que amanhã, para fechar aqui a nossa sessão de hoje, a primeira palestra, não percam, vai ser com o Dr. José Manuel, direto de Portugal. E ele vai estar conosco aqui também para tirar algumas dúvidas, falando sobre biosseguridade em granjas na Europa. Gente, é isso. Não percam amanhã, tem mais surpresas, tem algumas revelações aí para vocês, os trabalhos premiados e os 2 workshops que eu já adianto. Estão muito bons. Já assisti os 2 hoje, estão imperdíveis. Muito boa noite. Obrigado, professora Ana. Obrigado, professora Paula, Nayara, tá? E todos que assistiram até agora. Nos vemos amanhã. Muito obrigada, gente. Tchau, tchau. Obrigada pela oportunidade. Boa noite a todos. Tchau, pessoal. Obrigada. Até mais.